Agora, vamos executar o hino nacional brasileiro. Um bom domingo abençoado para todos. Tá eu aqui, Barretão, repórter do Povão, com parceria com a equipe Fóvia Produções, Eliel Azevedo na câmera, Joyce na produção e meu amigo Flávio Cavique aqui nos comentários. Estamos aqui para fazer essa grande final da Copa Amizade 2024. Ter a honra de transmitir ao vivo e narrar esse jogaço de bola entre esses dois gigantes do futebol amador de Limeira. Dois times da primeira divisão, Nova Itália de um lado, Bandeirantes do outro. E é isso aí, Cavíquia. Um bom dia, um bom domingo e satisfação estar do seu lado mais uma vez, na humildade, com amor. E aqui nessa dupla que tá dando liga, se Deus quiser, vai cada vez crescendo mais aí. Satisfação estar com você e vamos para mais uma, vamos para primeira final de Copa da Liga oficial mesmo, né, meu parceiro? Ô, Barretão, bom dia, Eliel, Joyce, a todo mundo que está acompanhando aí. Para mim é um prazer, né? Já a terceira participação minha junto com a equipe de vocês aí, já está fazendo uma final dessa grandeza aqui, uma Copa promovida pela Liga. E esperamos que seja um grande espetáculo para que todo mundo possa sair satisfeito de campo. Tamo junto. É isso aí, já várias pessoas aqui acompanhando com nós, o Paulo Henrique Dias, tamo junto, parceiro, o Ellison Aguiar Cabrito, monstro na bola parada, o Cido Sardinha que tá aqui com nós também, o Wilson Martins, muita gente já acompanhando, a Vânia Santos, muito obrigado a cada um que tá acompanhando, pessoal, que tá assistindo, compartilha aí, assiste, é grande final, eu tava falando aqui agora, depois que faz 2 meses e meio aí que a gente começou aí nessa parceria aí com a equipe profissional mesmo, né? 6 anos aí que eu venho fazendo esse trabalho aí de uma forma amadora, na doideira, em cima de alambrado, de muro, pendurado em todo lugar. Mas Deus abriu as portas aí com a Fóvia Produções, acreditando no meu trabalho. Estamos aí 2 meses e meio com a equipe profissional, transmitindo o jogo. Comecei na minha Copa Beneficente, Barretão Regional. Foi sucesso total, 5 domingos de transmissão. Tivemos a honra de fazer com exclusividade as 2 semifinais da Copa CECAP semana passada. Sucesso total. E todos vocês que estão assistindo, compartilhando, que estão junto com nós, vocês são importantíssimos. Sozinho a gente não é nada. E com humildade, com amor, as portas vão abrindo. E nós teve a oportunidade de ser contratado aqui hoje para fazer com exclusividade a grande final da Copa Amizade também. Copa gigante, uma das copas mais tradicionais do nosso futebol. Só jogador de alto nível. E é muita felicidade, muita alegria aí tá aqui. E por isso eu agradeço cada um. A Giovana Cavique aqui assistindo também. Tá aqui vendo o...
O papai aqui todo orgulhoso. O parabéns aqui, Barretão. O Patrick Nunes, meu menino de ouro. Um dos melhores centroavantes, camisa 9 do futebol amador de Limeira da região aí. Sou fã. Tá no Meninos da Vila, hein? Pessoal, já avisando, vem aí a primeira Copa de Mar Ferreira, hein? Essa lenda, esse monstro do nosso esporte vai ser homenageado aí pela primeira vez. A primeira Copa de Mar Ferreira, beneficente em prol de arrecadar leite, alimento e ajudar famílias carentes. Nós vamos tirar esse intervalo das Copas da Liga, quando acabar as Copas da Liga agora, antes do Amador, para não atrapalhar. Vamos estar tentando fazer da melhor forma ali, para a gente não bater as datas, né? E, então, vai ser uma Copa sensacional, tem só time grande, só time top. E tenho certeza que Deus vai abençoar mais um trabalho, Cavica. Em breve a gente vamos estar aí, se Deus quiser, fazendo transmissão, cobertura. E você vai ter a honra de ser treinador do Meninos da Vila, esse projeto abençoado nosso aí. E vamos que vamos, né, parceiro? Ô, Barretão, com certeza. Para mim vai ser uma honra estar participando dessa Copa em homenagem a essa lenda aí, que é o Edmar Ferreira. E sendo técnico do projeto, né, que já faz uns 2 anos que a gente estava tentando aí que surgisse essa oportunidade e desse certo. E por fim ela chegou e muito feliz em fazer parte, né, de uma Copa da Grandeza que você sempre faz aí em homenagem ao mestre, né, Edmar Ferreira. E tamo junto, bora pra cima. É isso aí, vai começar daqui a pouco, eu vou passar a escalação, hein. Dar os parabéns primeiramente ao Bandeirantes aí, todos que estão na linha de frente aí, ao Nova Itália também por ter chegado na final. Complexo Zona Leste também, Vitória Queiroz que não chegou, mas é uma final gigante hoje, hein? E começa o jogo aqui no campo do Pinóquio. É a grande final da Copa Amizade 2024. Daqui a pouco eu vou passar a escalação do time. É só jogador de alto nível. E se empatar, vai pros pênaltis, hein? É decisão, é Copa gigante. E todo mundo que tá assistindo, compartilhando, vem aí com nós. Luiz Fernando assistindo também, hoje um dos melhores zagueiros, uma das promessas aí do nosso futebol limeirense, se destacando na região, meu menino de ouro também, rebelde, mas se ele ouvir o Barreto, ele vai longe. Moleque abençoado por Deus, eu amo ele, tá aqui assistindo aqui com nós também, minha mãe, né, sempre assistindo, é que nem eu falo, Cavica, quando eu comecei há 6 anos atrás, de uma forma maluca aí, sem estrutura, às vezes tinha só uma pessoa na transmissão, e essa pessoa era minha mãe. Filho, tá tudo bem, filho, tá bom, aquela transmissão horrível, e minha mãe, parabéns, e hoje eu vejo um monte de gente assistindo já, começou agora a live bombando de transmissão, e minha mãe aqui, pra mim é que nem eu falo, missão cumprida, não precisa de dinheiro, não precisa de nada, é só poder dar esse orgulho pra minha família, é maravilhoso, Cavica. Ô Barreto, com certeza, a família da gente é tudo, né? É o alicerce onde a gente busca a inspiração, onde a gente busca o conforto e é quem está sempre do nosso lado, né? Em qualquer momento da nossa vida, a família é que está sempre presente. E também já dá os parabéns pro Rodrigo Possati, o Digão, todo o pessoal da organização da Copa Amizade, né? Por tanta luta, tanta dificuldade esse ano, mas mesmo assim chegou gigante a Copa, chegou uma final digna de Copa grande mesmo. É, o Rick hoje, o Andres, nosso parceiro Rick nas fotos, o Rick Nogueira, o fotógrafo do Brutus, fotógrafo aí do futebol amador, moleque humilde, tá nas fotos aqui também. Hoje tá tudo lindo o cenário. E vem aí escanteio pro Nova Itália, pode ser o primeiro gol do jogo, Rafinha pra bola, cruzou pra área, partiu pra todo mundo, olha o gol, pra fora, Cavica, raspou a trave, a primeira chegada praticamente do jogo, o Rafinha, camisa 10, colocou na cabeça do zagueirão ali, Alex, e quase saiu o primeiro gol, eu achei que tinha ido pro gol, Cavica. Ô Barreto, enganou a gente, né, pegou na rede pelo lado de fora, mas uma bela cobrança aí, e o zagueirão subiu sozinho, né, foi uma falha da defesa do Bandeirante. E aí, muita gente assistindo já, Fábio Santos aqui com nós também, o Lucas Ferreira, tamo junto, Roque Souza Nascimento, lá da Lef Cerâmica, galera Semap, sou seu fã, máximo respeito também. Pessoal, é isso aí, muita gente assistindo, Cavica, compartilha, participa, pessoal, igual eu sempre falo, vocês são o nosso parceiro aí. E vem ali o Bandeirantes, vem ali com a bola perigosa, tocou a bola pra área, veio ali no camisa 20, Ricardinho, vem, ganhou a bola, Ricardinho, passou por 2, tocou ali no Marquinho, veio o Muca, quase passa a bola ali pro... E o João pegou a bola de novo, Marquinho com a bola, João camisa 8 ali com a bola, vem ali, Muca, tocou, passou ali pro Pretão, Pretão com a bola, vem ali o Dieguinho, tocou a bola pro João, o Bandeirantes já vem sufocando depois e quase tomar um gol, hein, Cavica? Bandeirantes já deu uma acordada no jogo e tá ali tocando a bola, que jogo que vai ser, hein? É só jogador de qualidade, Cavica. Sim, Barretão, tomou um susto aí, agora tá tentando ficar com a posse de bola aí para que possa envolver o time do Nova Itália.
E com certeza, é um grande jogo, né? Tá apenas no começo aí. E hoje também tá tendo a Copa Amizade, né? A Copa Limeira do Sidão do Grota, meu amigo Sidão do Grota, máximo respeito por ele também. Hoje tá tendo dois jogão de semifinal, agora tá jogando lá Real Galácticos e Cosmo, e depois tem Morra Azul e Botafogo, só jogador de qualidade também. É hoje, pessoal, futebol amador tá vindo com tudo, Jefferson Florenço com nós, Flávio Lima que vai jogar no Morra Azul, Alex Damião, Neguinho do Abilhão, é muita gente assistindo aqui já, pessoal, é só o começo, é decisão, é muito jogador de qualidade em campo, hein? Vem Dieguinho com a bola, Dieguinho levou a marcação, outro escanteio perigoso ali pro Nova Itália, daqui a pouco eu vou passar a escalação dos dois times, não deu nem tempo ainda, hein? Compartilha, assiste, todo mundo que tá em casa, no trabalho, nos campos, vai passando resultado pra nós, tamo junto. Rafinha, camisa 10 pra bola, Nova Itália vem buscando o primeiro gol, Rafinha no cruzamento, escanteio pro Nova Itália, Rafinha cruzou pra hora, passou por todo mundo, gol, quase saiu o gol novamente ali do escanteio, o baixinho, o Dieguinho subiu, é que ele errou a direção, hein, Cavíquia, e mais uma vez, bateu com perfeição o camisa 10 Rafinha do Nova Itália, escanteio. Ô Barretão, de novo, né, numa cobrança de escanteio aí, uma falha da zaga do Bandeirante. Você vê, o Dieguinho não teve trabalho nenhum em chegar sozinho na bola, não precisou nem pular ali, sem marcação, sem nada, só errou a direção. E vem aí também o Everton Junce aqui com nós. Ô, Chuchu, meu parceiro, uma grande lenda do nosso futebol amador. É muita gente, pessoal, assistindo, muita gente compartilhando. É isso aí, hein? Compartilha. Hoje a gente vai ver se faz um sorteio também. Aqui o China ao vivo também, o Muralha China, o melhor goleiro de futsal que eu vi jogando até hoje. Goleirão do Brutus, um cara humilde, um cara sensacional. Sou fã mesmo. Tamo junto, China. Logo, logo eu quero realizar o sonho de fazer uma transmissão do Brutus, hein? Narrar um jogo do Brutus. E aqui bastante gente. Cavica, agora eu vou aproveitar que parou o jogo, passar a escalação, que é dois timaço. Vamos primeiro no Bandeirantes, então. O goleiro, camisa 1, Luiz. Camisa 2, lateral direito, Matias. A dupla de zaga é Paulo Miranda, camisa 5, e Matheus, camisa 4. Camisa 15, Toneloto. Camisa 8, Sana. Camisa 77, Oreia. Camisa 20, Ricardinho. Camisa 10, Marquinhos. Camisa 9, Pretão. E o centroavante, camisa 22, o Bispo. Agora o Nova Itália, hein? O camisa 12, o Bruno. Goleiraço, Bruno. Sou fã dele também, joga muito. Camisa 2, o Léo. Camisa 3, zagueiro Alex. Camisa 4, outro zagueiro, Murilo. Camisa 6, lateral esquerdo, Muca. Camisa 11, Junqueira. Camisa 10, Rafinha. Camisa 8, Freitas. Camisa 26, Dieguinho. Camisa 9, Bilato. E camisa 21, Rodriguinho. Esse é os dois timaço, Cavíquia. Só jogador multicampeão aí. E só jogador de altíssimo nível desfilando em campo nessa grande final hoje, hein? Ô Barreto, sim. Duas equipes estão se preparando para o campeonato amador aí, né? Vem com um elenco forte aí, as duas. E a tendência é de um bom jogo, um bom espetáculo aí. As equipes estão se soltando dentro do campo agora. E vamos ver na sequência aí. É isso aí, mais uma falta perigosíssima ali agora no Dieguinho. Dieguinho que tá dando um trabalho aqui na lateral direita aqui. E vai de novo o camisa 10, Rafinha pra bola. O Rafinha que já bateu dois escanteios com perfeição. Quase já saiu dois gols ali. E agora novamente. Tá dando bobeira ali um pouco ali o Bandeirantes, né? A defesa do Bandeirante tem que ficar mais atenta, né? Porque nas duas cobranças de bola alta na área aí, o Nova Itália conseguiu as duas finalizações. E Rafinha vai pra bola, cobrou, passou pra todo mundo. Tira o João ali no primeiro pau. Chegou ali de uma forma crucial o camisa 8, João do Bandeirantes. Podia sair o gol de novo, hein? Mas como bate com perfeição Rafinha na bola, hein? Terceiro bola ali no mesmo, praticamente na mesma posição, e terceiro perigo de gol. Nova Itália vem buscando o jogo, é muito jogador de qualidade, se qualquer bobeada pode ser fatal, né? E mais uma vez agradecer todo mundo que tá assistindo, tá até difícil falar o nome de todo mundo. Começou agora a transmissão bombando, Ronei Anderson aqui com nós, professor Ronei, quem precisar, pessoal, lava roupa de uniforme de time, quem precisar aí, Lavander, lavagem Lavander aí, ó, o Ronei lá, sensacional o trabalho deles lá, hein?
E vem aí uma vitória, pode ser o gol. Tira pra cima o Rafinha. Também assistindo aqui com nós o Naldo Silva. Naldo, cara do Degan também. O Ramon Thiago, Fernando Henrique. É muita gente assistindo aqui. Um jogaço de bola. Pessoal, é só o começo. Compartilha, participa. É, como eu falo, a gente estamos aqui. Vocês estão em casa, no trabalho, ou tá em outro campo. Estamos aqui representando vocês. Então a gente só pede que vocês compartilhem, participem, faz uma resenha, tiver pergunta, passa o resultado do jogo. Tá tendo Copa hoje Limeira, tá tendo a final, vai ter a Copa, a final da Copa Secap. E vem mais uma vez Rafinha ali pra cobrança. Nova Itália chegando novamente no escanteio. Rafinha passou por todo mundo, pode ser o gol. Vai o Freitas na bola, passou. Sai o goleirão ali. Sai o goleirão Luiz, sai bem o Luiz ali e quase sai o gol do Nova Itália novamente, hein? Agora ficou um jogador caído ali, Cavi, que já deu uma, aquela animada nos ânimos, né? Ritmo de final, senão não tem graça. E que jogo já no começo aqui, hein, Cavi? Sim, Barretão, com certeza. Os dois times estão buscando o gol aí, né? O Nova Itália com uma frequência maior no campo de ataque. E agora esse lance aí não foi nada, né? Esse é o mal do futebol brasileiro, a simulação, a querer levar vantagem. Mas não aconteceu nada, não. O jogadorzinho aí quis simular uma falta, mas segue o jogo. Já aproveitando, ressaltando o trabalho da Liga Esportiva de Limeira, né? O Rafa aí como presidente aí fazendo trabalho sensacional, o Vartão hoje em campo, o Du, várias pessoas aí. A gente sabe que não é fácil, né? O Cavica que faz parte também da Liga. Nós sabe que não é fácil, é mó correria, mas já teve a final da Copa Limeirense com sucesso. Tá tendo a final hoje aqui, depois vai ter a Copa Limeira, tem a João Ferraz. É um trabalho aí difícil, mas só que se Deus quiser, esse ano vai ser um amador sensacional, pra ser um dos melhores amadores aí. E a gente tá aí, né, Cavica, pra apoiar, pra ajudar, pra transmitir, precisar de alguma coisa. A gente tá aí pra somar e pra ajudar, porque a Liga não caminha sozinho. Se a imprensa não andar junto, se os times não andar junto, a Liga não caminha. Então a gente tem que ser uma união só, um erra, outro acerta, um tem uma opinião, mas o importante é todo mundo caminhar junto, que o futebol amador Limeira é gigante, é o maior da região 019, sem dúvida, e a gente tem de tudo pra crescer ainda mais. É só uma opinião minha, entendeu, Cavica? Sim, Barreto, eu acredito que a união de todo mundo é que faz o campeonato de Limeira aqui ter essa força, ter o nome que tem no estado inteiro aí, que todo jogador de fora gosta de vir jogar aqui em Limeira pela qualidade do campeonato. Isso daí é fruto de um trabalho, né, que começa lá na Liga com a organização, o serviço nosso de divulgação, de transmissão. Então, um ajudando o outro, com certeza, vai melhorar sempre. E vem ali, novamente, ali o Oreia com a bola. Vem tocando o chapéuzinho do Oreia. E quase deu um chapéu lindo ali o Oreia no camisa 2, Léo, hein? E ainda sofreu a falta ali, hein? O nosso professor hoje, o Marco Dopp, né? Marco Dopp, professor hoje, professor de respeito. Professor é conceituado em nosso futebol. E pra apitar um jogo desse tem que ser de alto nível, né? É, então dá os parabéns para a arbitragem também aí, que tá fazendo um trabalho legal nas copinhas. Sofremos muito com a arbitragem no passado, né, Cavica? E esse ano aí a tendência é de ser melhor, ter pessoas mais preparadas, boas aí no meio do futebol amador. E pessoal, hoje também tá tendo as duas semifinal da Copa Amizade. É, parabéns da Copa Limeira, parabéns pro Sidão do Grota. O Adir também lá no Secap, lá com a Copa Secap. É o futebol amador movimentando, é o futebol amador com tudo. E a gente tendo esse jogaço aqui, ó. Tendo a honra de ter a transmissão exclusiva, eu acho que aqui em Limeira, pelo menos, eu acho que até nossa região aqui, só nós deve estar ao vivo ainda nesse horário, né? Só nós estamos aqui ao vivo. E para que não falo, Cavica, para nós é uma honra, porque não é fácil. A gente sabe a luta que é para estar aqui, é toda a despesa, todo o gasto, mas a gente é uma correria semana toda, é, muita coisa não dá certo, outras dá, mas a gente não desiste, a gente não para, e estamos aqui tendo a honra de fazer essa final e com pouco tempo de trabalho, pouco tempo aqui nessa equipe maravilhosa aqui, e Deus tá só abrindo as portas, né? E vem mais uma falta ali, perigosa ali pro Nova Itália, tão dando sopa pro azar o Bandeirantes, hein? O Nova Itália tem um batedor de falta muito bom com a Rafinha pra bola, passou por todo mundo, vem o goleirão Luiz. Goleirão Luiz que tá sendo um dos grandes destaques do ano passado pra cá, pelo menos, treinou muito tempo com o Matheus goleiro ali, é um goleiro hoje de altíssimo nível, e eu falei pra ele, jogou no nosso projeto na Copa Secap do ano passado. Eu falei pra ele, cara, só tem a crescer, você é um moleque humilde. E hoje todos os times vêm atrás, tá jogando num gigante que é o Bandeirantes. Não é fácil vestir a camisa do Bandeirantes. Então, tipo assim, é dois goleiraços. Aí tem o Bruno também, que também tá do outro lado. É dois goleiros de altíssimo nível. E já aproveitando, se empatar vai pros pênaltis, né, Cavica? Aí é teste pra cardíaco e aí tem dois goleiraços já pela frente, né?
Com certeza, aí é que nós vamos ver a qualidade dos goleiros, né? Eu adoro pênalti quando o meu time não está envolvido. Daí eu gosto, né? Aí é emoção demais. Mas com certeza eu acredito que não vai chegar nos pênaltis, não. São duas equipes de muita qualidade. O futebol a gente sabe que tem as surpresinhas, né? Mas eu acredito que você vai ter o prazer de narrar uns golzinhos aí. É isso aí, Flávio Cavicchia. Agradecer também todos os patrocinadores que ajudou aí, ó. Agradecer o pessoal do Nova Itália, o pessoal do Bandeirantes, o Du Caires, aí o Digão, que fez maior correria pra gente conseguir os patrocínios também. É, que nem eu falo, sem patrocinador a gente não é nada, né? Agradecer o Cavicchia, também o irmão dele lá, que passa o patrocinador aí, quase todos os jogos aí, vem ajudando nós também. É, sozinho a gente não caminha, Cavicchia. É, eu que nem eu tô começando agora, não tem estrutura ainda de bancar uma transmissão, de fazer isso. Tamo com o pé no chão. Tem também nossa família, então a gente não pode fazer loucura, mas só que, graças a Deus, as pessoas estão acreditando no nosso trabalho, pessoas vindo próximo de nós. Tem o Duda, a pizzaria Dom Francesco também, que ajudou aí também na transmissão, vários patrocinadores aí do Nova Itália também, a gente está passando na tela, todos os patrocinadores, por forma de gratidão mesmo. Então é isso daí, quem quiser também patrocinar nós, quem está vendo nosso trabalho e vê que é legal, patrocina nós, né? Tenho o prazer de falar aqui, falar no programa, é um ajudando o outro, entendeu? Tô bem com o pé no chão, às vezes fala, ô Barreto, você não vai atrás de patrocínio, você não corre atrás de ninguém, não, você tá... Cara, eu falo, tudo no tempo de Deus, vamos plantar a sementinha aqui que depois nós vai colher lá na frente. E Deus tá no comando, eu sei que tem muita gente que tá vendo e vai colocar pessoas boas no nosso caminho, né, Cavicchia? Esse é meu pensamento e eu não mudo esse pensamento, entendeu? Ô Barreto, sim, fazendo as coisas com humildade, com dedicação, eu acredito que o patrocínio é uma coisa que com o tempo aí, todo mundo vai vendo o trabalho, a seriedade que é, e vai chegando, é devagarzinho, né? Sem pressa que as coisas acontecem, como você falou aí, no tempo de Deus, tudo se encaixa perfeito aí. Escanteio perigoso agora pro Bandeirantes. É o primeiro escanteio ali do Bandeirantes, né? Depois de ter 4 bola parada perigosíssimo no Nova Itália, não aproveitou a oportunidade. Agora o Bandeirantes vem também. E é bom na bola aérea o time do Bandeirantes, hein? Vai partir ali o camisa 10 ali do Bandeirantes, o Marquinhos pra cobrança. Escanteio perigoso. É final da Copa Amizade, meus amigos. É a final da Copa Gigante. Bandeirante 0, Nova Itália 0. Marquinhos ali pra bola. Passou a bola para, passou por todo mundo, pode ser o gol, sai o goleirão Bruno no rebote, quase faz o gol o Ricardinho ali, hein? Uma bola bem batida pelo Marquinho, o goleirão Bruno saiu muito bem, e no rebote sobrou pro camisa 20 Ricardinho, e ele pegou mal, né, Cavicchia? Mas foi uma bola perigosa, se ele pega ali em cheio ali, não sei não, acho que não dava pro goleirão não, hein? Ô Barreto, então, primeira oportunidade que teve o time do Bandeirante aí, chegou numa bola parada também, e no rebote, infelizmente, o Ricardinho não pegou bem na bola, aí ela saiu pra fora. E agradecer mais uma vez a pizzaria Dom Francesco do Caires lá, por acreditar no nosso trabalho, ajudar nós aí, várias vezes, desde o começo tá apoiando nós, pessoas que são fundamentais aí pra nós estar aí hoje. Geraldo Nunes também, pai do nosso amigo Lucas Samurai, um cara que apoia também, tá morando lá em Aracaju e apoia também, tá assistindo 2.400 quilômetros daqui, mesma cidade aí da minha família lá. Deixar um abraço pra todos de Monte Alegre, Sergipe, cidade que eu amo, da minha família, família Silva, tudo assistindo lá, meus tios, meus primos, meus amigos. É legal, né, você vê gente do Brasil inteiro assistindo, comecinho de transmissão, esse jogo ainda vai ser emocionante até o final, é só o começo, pessoal. Ainda tem mais o final do primeiro tempo, segundo tempo, Cavicchia. E se empatar, penalidade máxima. Então, compartilha, assiste, pessoal. Não sai daí da tela, porque quem gosta do futebol, quem acompanha nosso trabalho, tá sendo fundamental ajudando nós aí. E não vai perder um jogão de bola que nem esse, né? Às vezes tá em casa, no trabalho, né? E vai ali, pode ser o gol. Sai o goleirão, Bruno! Uma jogada muito rápida. O Pretão ali cruzou. E quase ali com o camisa 20, Ricardinho, faz o gol, Cavicchia. Saiu muito bem o goleirão Bruno ali, hein? Uma jogada rápida. Sim, uma troca de passe muito rápida do time do Bandeirante. E o goleiro foi feliz na sua saída aí. E aproveitando aqui, mandar um beijo no coração da dona Isabel. Olha lá. Oh, mãezinha, te amo. Giovana, minha filha, assistindo com a gente aí, a todo mundo aí, um abraço pra vocês e obrigado pela audiência. Isso aí, um abração pra dona Isabel Durante Cavicchia, mãe do nosso
amigão aqui com a Vika, deixar um abraço pra ele, pra ela, pra família toda, família abençoada. Eu tenho certeza que a mesma coisa que eu acabei de falar da minha mãe, eu falo pra você, Kavika. A maior alegria nossa estar aqui não é estar aqui ganhando status, ou ganhando fama, ou dinheiro, porque a gente não precisa disso. A maior alegria nossa é ver nossa mãe lá, orgulhosa, vendo nós aqui ao vivo pro Brasil inteiro, até outro país quiser assistir, uma transmissão bombando aí, um jogo sensacional, exclusivo na região toda, estamos só nós ao vivo aqui nesse momento. Isso daí, nossa mãe vendo isso, não tem dinheiro que paga e a gente não precisa de status, de fama, de nada. Isso é nosso maior recompensa, né? Eu tenho certeza que eu sinto isso, falei isso da minha mãe agora e falo da sua também, meu amigo. Com certeza, Barreto. Mãe é mãe, né? Não tem como. Pode ser em qualquer momento da nossa vida, a pessoa que está presente do nosso lado, apoiando, dando conselho, puxando a orelha, é a mãe, né? Então, sou grato e muito feliz em tê-la do nosso lado aqui, em assistindo junto com a gente. Um beijo no coração. É isso aí. É a família Cavique, a família Barreto, tudo. Deixa um abraço pra minha esposa, Fran, também lá. Tá lá com o Barretinho lá em casa, daquele jeito, pra lá e pra cá. É igual eu falo, às vezes ela fica brava, não sei o quê, mas eu falo, cara, se nós não tiver uma mulher ali pra estar junto, pra acreditar em nós também, puxar nossa orelha, ficar brava, xingar, mas mostrar o caminho pra nós, a gente não chega em lugar nenhum. Então eu sou grato a ela por eu estar aqui hoje, ter a compreensão. E igual eu falo pra ela, o sol vai brilhar, o sol já tá brilhando e Deus tá vendo tudo, e uma hora Deus vai abençoar muito mais do que já tá abençoando. E eu sou grato a ela por tudo. Então deixa um abraço pra ela, Barretinho, todos da minha família tá assistindo lá. E é isso aí, um jogão de bola aqui, dois times, deu pra ver, Cavica? Dois times que tem jogadores de muita qualidade e que estão em busca do gol, né? Estão em busca do gol. No meu modo de ver, até agora, a melhor jogada usada pelos dois times foi a bola parada, né? Os dois times apostando bem nisso, mas é um jogo sensacional, que até o final vai ser de muita qualidade. E se for pros pênaltis, é teste pra cardíaco, hein, Cavica? Sim, Barreto. Os dois times jogam de uma maneira muito espelhada, né? Com quatro no meio de campo, cada um ali tá meio congestionado, tá difícil de sair jogada, a marcação tá forte dos dois lados. Mas com o decorrer do jogo aí, vai baixando um pouco a ansiedade, vai aparecendo o futebol, vai achando os espaços aí, que são jogadores muito inteligentes. Pessoal, até desculpa às vezes se não falam um oi, alguma coisa pra alguém que tá aqui, mas é muita gente assistindo, a transmissão começou agora, muita audiência lá bombando, e eu tô tentando ver todo mundo aqui também. O Juninho do Fusse Salva, máximo respeito, um dos grandes lideranças da nossa cidade hoje, o projeto social que é pioneiro, que é líder, exemplo, espelho pra nós. Abração pro Juninho, pra todos da família Fusse Salva. O Lucas Ventura também aqui, tamo junto, da barbearia Andrés Merice lá, ó, Giovana Cavic, Diego Santos, lá de São Pedro assistindo, tamo junto. É muita gente assistindo aqui, obrigado, pessoal. Sem vocês não somos nada, entendeu? É igual eu falo, vocês são fundamental. O coração da transmissão é vocês que estão aí. Sem vocês não somos nada. E vem ali o Freire com a bola, passou o Dieguinho, vem o Orelha, driblou, Dieguinho mano a mano, Orelha vem na marcação, levou um, levou dois, e vem o Dieguinho buscando a falta, pega a bola ali o Orelha, na raça e sai jogando, e ganha o lateral ali o Orelha, hein? Ganha o lateral ali, Orelha, lateral pro Bandeirante, um jogo eletrizante aqui no campo do Pinóquio, hein? Campo sensacional, gramado top, a gabine aqui é perfeita, tudo maravilhoso, né, Cavica? Com certeza, Barreto, um lugar muito gostoso para se fazer a transmissão aqui, o campo tá muito bem cuidado, né? Aí depende só das duas equipes para desempenhar o futebol aí. E aproveitando a deixa aqui, mandar um beijo no coração do Rafinha, meu netinho, tá assistindo junto com nós lá. Beijo, pretão, te amo. É isso aí, o Rafinha, netinho do Cavica, assistindo aí. Boa, Rafinha, qualquer dia nós vamos trazer você aqui na gabine pra você conhecer aqui, ficar de perto lá do seu vô aqui, hein? Ele e Barretinho. Ele e Barretinho, meu dupla. Deus do céu, deixar ele e Barretinho aqui, ele derruba a gabine. Aí não, aí os caras vão chamar até a viatura aqui. Mas é brincadeira à parte, mas é quem dá força pra nós, né? Criança é nosso combustível. O Alexandre Polo aqui também, Deus no comando, tamo junto, amém. Muita gente assistindo aqui, mais uma falta perigosa pro Nova Itália. Um jogão de bola, jogadores de muita qualidade em campo. É dois gigantes da primeira divisão do futebol amador, né? E dá os parabéns já pro Eliel Azevedo, dando show nas câmeras aqui, hoje nas filmagens, como sempre. A Joyce ali de faixa de capitã ali, com a camisa 10 ali na produção.
produção no computador, desenrolando tudo, fazendo isso acontecer. É a equipe Barretão, é parte do povão, e com a Fóvia Produções, Gabi. Vamos conhecendo, né, lá. Até samba na filmagem. Até dançando, tá filmando. Eita, e vai ali o Rafinha pra bola, uma jogada perigosa na Vitória. Rafinha, estou direto, passa ali perigosamente ali na frente do goleiro. O Rafinha cruzou três. Agora ele falou, Cavica, vou descer ele a bomba. É que não pegou muito bem, ô Cavica, mas se ela vai em direção do gol, ia ser perigosíssima essa bola. Ah, eu acho que ele esqueceu de combinar com a bola, né? Era pra ela fazer uma curva, mas ele não avisou. Ela saiu reto. E bola pra frente. É isso aí, Cavica dando show nos comentários aí. É, pessoal, foi uma grande aposta que eu fiz com a Vika. Nunca tinha comentado um jogo, um cara que é conceituado no nosso futebol, vários anos aí como treinador, como dirigente, no veterano agora também fazendo um trabalho sensacional. E nunca tinha comentado. Eu falei pra ele, cara, você conhece muito de futebol, você é respeitado na cidade, você é um cara humilde. Fica feliz com o meu trabalho, porque eu vejo nos seus olhos ser feliz com o meu crescimento. Você é o cara certo pra estar comigo. E aí começamos junto e tá sendo um sucesso. Meu Dieguinho, pode ser o gol! Pá! Passa raspando ali a bola! O Dieguinho, camisa 26 do Nova Itália, deu um chapéu sensacional ali no meio campo, Cavica. E emendou uma bomba. O goleirão Luiz só acompanhou, hein? Eu acho que se fosse pro gol já era, hein, Cavica? Que jogada do Dieguinho. Tá muito bem no jogo, Dieguinho, hein? Que jogada linda, Barretão. E como você falou, faltou pouco ali. Se ela vai na direção do gol ali, o goleirão tentou tirar ela com o olho ali. Não ia chegar nunca nessa bola, e muito bem batida pelo Dieguinho aí. E é aquilo, né? O Nova Itália tá apertando, o time do Bandeirante tá levando uma sorte aí, mas água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, né? É, uma hora aí a bola entra. E é sensacional, pessoal, lembrando também, hoje tá tendo as duas semifinais da Copa Limeira. Máximo respeito pelo Sidão do Grota, vários anos com a Copa também, meu amigo. Até tentamos fazer a semifinal hoje da Copa lá, mas não teve como no começo lá, daí depois nós fechamos aqui também. Mas assim, hoje é dois jogão, tá jogando Cosmo e Real Galáctico lá, se alguém tiver lá, até passa o resultado pra nós. Também depois vai jogar Morro Azul e Botafogo, dois gigantes do nosso futebol. E também vai ter a final da Copa CECAP, o Edmar Ferreira e o Rápido no Ar narrando hoje lá. É igual eu falo, Cavica, não é porque ele tá transmitindo aqui que eu não posso anunciar a transmissão do outro, que eu não vou torcer. Edmar Ferreira, meu ídolo, me espelho nele, sou fã número um dele. E hoje ele vai estar lá narrando com perfeição a final da Copa CECAP, a partir das 10 horas, 10 e meia, né? O Silvio Marcolino comentando, que tá dando show o Silvio também, cada dia melhor. E é igual eu falo, a imprensa tem que andar assim, tiveram muitos problemas no passado e eu tô chegando agora de uma forma profissional, fazendo um jogo oficial, 2 meses e meio que estamos aí, Cavi, que eu tenho essa forma de pensar. Eu falei, comigo não tem rivalidade, não tem inimizade, eu sou amigo de todo mundo, assisto o programa de todos, divulgo o programa de todos, transmissão de todos. Eu acho que é assim, a imprensa tem que mudar a forma de pensar, para de guerra, para dessas brigas que tava tendo. O negócio é uma coisa só, a imprensa caminhar junto, eu torcer pelo outro, eu ajudar o outro. Dessa forma, quem vai ganhar o futebol amador, e dessa forma, Deus vai abrir as portas e vai abençoar todo mundo. Tem 42 times, tem 20 campos na cidade, o sol brilhou pra todos, então a imprensa tem que ser assim. Então, daqui a pouco tem a transmissão ao vivo da Copa CECAP também, o Edmar vai estar ao vivo narrando, dando show lá, nós vamos estar daqui, e é isso aí, Cavica, é uma forma minha de pensar, e pode demorar mais pra mim crescer, pode ser mais difícil pra mim. Eu tô começando agora, não tem muito patrocínio, mas uma coisa eu tenho, torço por todos, sou amigo de todos, fico feliz com o trabalho de todos, e eu tenho certeza que Deus vai me abençoar dessa forma. É só uma forma de pensar, entendeu, ô Cavica? Sim, Barreto, eu acredito que a união de todo mundo, né, meu, é que faz o esporte ser o que ele é hoje aqui em Limeira. Então, nós temos que tirar o chapéu pro Edmar Ferreira, né, que é o pioneiro. Edmar, há muito tempo atrás, a sensação era esperar a Gazeta da segunda-feira para ver resultado, lance do jogo que acontecia no domingo. E hoje ele está aí, né? Esse monstro aí, e graças a Deus nós vamos ter o privilégio de estar fazendo essa copinha em homenagem ao Edmar aí, tudo que ele fez e continua fazendo para o nosso campeonato. Está numa outra equipe, mas jamais deixou de ser parceiro, de apoiar, de incentivar a gente. Então isso daí é que é bonito, que é gostoso, né? É um incentivando, um ajudando o outro, e tem espaço para todo mundo.
É isso aí. Mais uma falta perigosíssima ali pro Nova Itália. Os dois times buscando gol a todo momento. O Nova Itália na bola parada tá sendo um perigo. O Rafinha já bateu 3 escanteios perigosos, já bateu aquela bola direto e tá ele pra bola de novo, hein? Eu já vi o Rafinha fazer golaço daí, viu? Eu já vi ele batendo no ângulo daí, acho que uns 2 vezes eu já vi, e ele bate muito bem na bola. Pode ser o primeiro gol, partiu camisa 10 do Nova Itália, Rafinha, o goleiro Luiz no gol, partiu o Rafinha, cobrou, bate na barreira, pegou mal na bola ali, o rebote ali com o Rafinha novamente, Rafinha buscando a bola, tocou no camisa 11, Léo Junqueira acabou, tocou no Rodriguinho saiu na linha de fundo, ó o maestro Rodriguinho com a bola, deu um corte no Paulo Miranda, opa! Ficou caído no chão, o árbitro só falou, segue o jogo. Paulo Miranda também, um zagueiraço também, né? Zagueiraço, jogou já de time profissional, já. Jogador de muita qualidade e vem aí fazendo uns anos muito bom no futebol amador e tá aí com a camisa 5 aí, dando show aí, hoje aí, e numa marcação sensacional agora. É, Cavica, né? Ver jogador aí de altíssimo nível em campo, né? É, mó satisfação, até as outras acha que... É, muita gente tem a mentalidade, né? Ah, eu tô na transmissão, tô na televisão, é isso, jogador tem que, pá, mete aquela mala toda. Cara, eu acho que assim, além de nós fazer uma transmissão, além de nós estar aqui fazendo um trabalho, mas só de você poder ver de perto e narrar, comentar jogadores desse nível jogando é maravilhoso, né, Cavica? Eu não sei o que você pensa, eu falo de mim, entendeu? Não, sim, Barreto, é gostoso, o campeonato em Limeira é gostoso por causa disso, é muita gente que saiu do profissional, às vezes que está até no profissional, mas umas equipes menores que não tem campeonato, daí migra para o amador, e para nós é um privilégio, né? Tá podendo ver de perto toda essa qualidade aí que vem desfilar nos gramados aqui em Limeira, para nós é um privilégio, com certeza. E a gente vai aprendendo com eles também, né? Nós estamos aqui, mas nós estamos buscando aprendizado sempre. É isso aí, Cavica dando show nos comentários. Semana passada, muito elogio de muita gente falando do Cavica. Ô Barreto, você acertou, ô, colocou o cara certo, o cara entende muito de futebol. E é igual eu falo, além de tudo, quando colocamos o Cavica, eu sempre falei, Cavica é o cara que entende de futebol e o comentarista não precisa ser legal, ter dinheiro, ou ser bonito, ou nada não. Comentarista tem que entender futebol. E você é esse cara, a bola tá ali... Tem uma visão ali na frente, sabe o que vai acontecer lá na frente, sabe onde está um ponto fraco do time. Então, só tinha a tendência de ser sucesso mesmo, cara humilde e que está sendo uma honra para mim estar junto. E vem ali o Nova Itália, apareceu o gol, cabeceia para fora ali o centroavante Bilato. Uma jogada muito rápida, Léo Junqueira ali com a bola e o Bilato chegou sozinho ali com a Vica. Bola perigosa, hein? Com certeza, mais um cruzamento aí, ó, e o Bilato subiu sozinho, sem marcação e errou a cabeçada. Em cima do que você falou aí, Barreto, eu acho que você acertou em todos os requisitos, né? Legal, bonito, divertido, em termos de futebol, só não tem o dinheiro, mas o resto aí eu concordo com você. Tamo junto, parceiro. Tamo junto, parceiro. É isso aí, é a grande final da Copa Amizade 2024. A Copa Gigante sai mal, o goleiro Luiz ali, Rafinha pega a bola e vem ali. Sorte que tava acompanhando ali o camisa 15, Toneloto. Uma bobeada do goleiro Luiz ali, quase com o Rafinha sai na cara do gol, Cavica. Certinho, muito bem, saiu na cobertura ali o Toneloto e interceptou a bola ali, senão o Ricardinho ia sair na cara do gol ali, ó. E que jogão de bola, que é a grande final da Copa Amizade. Rafinha novamente no cruzamento. Partiu Rafinha, camisa 10, partiu, passou pra bola, passou pra todo mundo. Tira o João novamente ali. Tá sendo muito importante o João ali. O Muca de novo, rebote, apareceu o gol. Que bomba, hein? Mas tá dando mão ali o árbitro. É, o João ali no primeiro pau ali já tirou 2 ou 3 ali daquele mesmo jeito. E que jogo, hein, Cavica? Que jogo. É jogadores de muita qualidade. E ainda depois tem um segundo tempo pela frente, se empatar. Vai pros pênaltis e é teste pra cardíaco, hein? Pessoal, não sai daí. Vocês estão assistindo, compartilha, participa. Vocês estão em casa, no trabalho, no outro jogo. Vocês são o coração da transmissão, igual eu sempre falo. Então, mas não adianta eu ter uma equipe aqui de profissional, um trabalho maravilhoso, jogador de alto nível, campo bom. E se não tiver ninguém lá assistindo, se não tiver vocês participando, compartilhando. Então, no meu ponto de ver, vocês estão aí, são o coração da transmissão. Eu sou grato pra cada um que tá aí e que Deus abençoe cada um mesmo. Muito obrigado.
obrigado. Sozinho a gente não é nada, mano. E vem ali o Bandeirantes ali novamente, vem a Oreia. O ali, Rafinha com a bola. Deu um drible ali no Oreia, sai ali de novo. Recupera a bola ali, o Marquinho. A bola ali no Bispo. Uma jogada muito boa do Bispo. Passou por um, passou por dois, vai chutar. Passa por cima do goleiro Bruno. O centroavante Bispo deu dois cortes ali e chutou com perigo pro alto. É, foi muito longe. Mas só que se deixar ele ali livre, ele faz, viu? É um jogador de muito perigo também, Cavica. É, que nem eu acabei de falar. É muito jogador de qualidade em campo. E qualquer bobeira ali, qualquer piscada de olho da zaga ali pode ser fatal, né, meu, né, Cavica? Sim, são jogadores de qualidade dos dois lados, né? Você vê que agora os dois times estão buscando mais a jogada, já tá ficando melhor, trabalhando mais a bola. E a tendência é crescer e melhorar ainda mais o jogo. E vem ali Paulo Miranda com a bola. Bandeirantes buscando ali a jogada. Partiu ali o lançamento perigoso ali pela direita. Vem ali pela bola. Vem ali o Marquinhos pela bola sozinho. Mas ele deu um corte pro lado errado, né? E fica ali a bola com o Bandeirantes. Dois timaço, um jogaço de bola. O Matias ali com a bola. Camisa 2, Matias com a bola. Vem ali o Paulo Miranda, lateral pro Bandeirantes de novo. É, e o Rick, o Andres, Rick Nogueira, nas fotos ali, dando show ali, é, fazendo um trabalho sensacional, sentadinho ali, moleque humilde, moleque também do bem. Eu sou muito feliz e grato quando ele tá no campo, pra gente poder se encontrar aí. E ali, Bandeirantes buscando o gol, é, Matias no lateral, uma bola boa, muito boa ali pro Ricardinho. Ricardinho com a bola, novamente um lateral e vai chegando aos poucos ali o Bandeirantes, hein? E vem ali o Pretão com a bola, camisa 9, Pretão, deu uma caninha ali, opa! E fica no chão, uma falta perigosíssima! Que caneta, hein? Eita! Fecha a perna, uma caneta muito rápida ali do camisa 9, Pretão, e o árbitro não teve dúvida, né? Marcou a falta perigosíssima pro Bandeirantes. E vai ali agora o camisa 77, Oreia pra cobrança, hein? Uma jogada perigosa, hein, Cavica? Que cana, hein, Cavica? Nossa, muito bonita a jogada, né? Se não faz a falta, entrava pra dentro da área e com certeza ia ser uma jogada de perigo. E agora tem uma bola parada próxima à lateral da área ali. E vamos ver o que vai acontecer aí. Uma falta perigosa ali, agora o Oreia de um lado, o Marquinhos do outro. Bandeirantes buscando o primeiro gol. O goleirão Bruno dentro do gol, preocupado. Vem a Oreia, ficou por Oreia ali mesmo, hein? Oreia com a bola parada, partiu o Oreia, cruzou, passou por todo mundo. Muito forte o cruzamento do Oreia, hein? Pegou muito mal na bola, Oreia, muito forte, e mais vem perigosamente. E Cavica, eu volto a falar, aproveitar que já dá um abraço pro Lela Fran aqui, né? O Lela, uma lenda do nosso futebol amador, um dos caras que eu tenho o máximo respeito, eu falo pra todo mundo, faz 16 anos que eu jogo amador, e primeiro ano que eu joguei, a primeira pessoa que levou pro amador foi o Lela. Falei que e me revelou no amador aí, e jogava com ele, que infelizmente nosso finado Cebolinha, né? Que até hoje não dá pra entender a perca dele, dói muito, mas foi um grande professor, um maestro que eu caminhei ali anos jogando junto com o Lela, várias pessoas do bem. E o Lela, que muita gente não fala, ele não liga muito pra status, mas é um dos maiores personagem, uma das grandes pessoas, dirigente, uma lenda do nosso futebol amador de Limeira, e não tá indo pra muito pra campo, mas sinto falta do Lela pra caramba, porque é um cara que sempre contribuiu pro futebol, e eu não deixo de falar aqui, numa transmissão ao vivo aqui, se hoje eu tô onde eu tô, também é um cara que foi muito importante na minha vida. Sim, eu ontem tive o prazer de ver ele lá no Cinquentão, ficou campeão lá com o... Não, desculpa, fiz confusão aí. Lelinha é uma... As fotos que, das antigas do campeonato, é, não é? Tem um arquivo sensacional lá e mostra pra galera de hoje em dia o que é o Campeonato Amador de Limeira. O Lela, que é o Milton Neves do Amador de Limeira, né? Qualquer foto de jogador antigo, time antigo que você tiver, tem na rede social dele, ou ele tem. É uma lenda do nosso futebol, o máximo respeito. Quem levou do Campeonato Amador é com o Lela, é, né? É com o Lela, é o Milton Neves do Amador de Limeira. E, um e vem aí de novo ali, perigosamente, Nova Itália. Vem chegando Freitas com a bola. Tocou lá no Dieguinho. Dieguinho que tá muito bem no jogo, Dieguinho. E vai pra cima do Matias. Partiu, deu o corte, levou. E vem o Matias na marcação. Dieguinho pedala pra um lado, pedala pro outro. Toca a bola ali pra trás, o Dieguinho, toca ali no Léo, o Léo com a bola, cruzou, passou, aí o gol, gol, pá, gol, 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 gol! Foi dele! Bilato! O craque da camisa número 9!
uma jogada muito perigosa e rápida ali. O Dieguinho cruzou, o camisa 21, o Rodriguinho desviou, o goleirão Luiz fez um milagre, mas sobrou no pé do centroavante, é o goleador, tem faro de gol. Bilato, camisa 9, abre o placar da grande final da Copa Amizade. 9 Itália 1, Bandeirante 0, Cavicchia, que gol, hein, Cavicchia? Foi na insistência, foi mal, o Dieguinho foi importante, eu acabei de falar, o Dieguinho tava bem no jogo. E 1-0 pro 9 Itália, camisa 9, Bilato, Cavicchia. Sim, Barreto, o Dieguinho fez uma bela jogada. E mais uma vez, não tirando o mérito dos jogadores do Nova Itália, mas dois jogadores sozinhos dentro da área. O Rodriguinho escorou de cabeça, o goleiro fez uma grande defesa e o Bilato entrou sozinho para pegar o rebote. Então acredito que desde o começo do jogo aí está tendo uma falha no sistema defensivo do Bandeirante. E até agora não vi nenhum comentário, nenhum jogador cobrando o outro de posicionamento, nada. E agora saiu o gol, né? Agora é correr atrás do prejuízo. É isso aí. E chegando aí quase perto dos 40 minutos, né? Chegando aí na reta final do primeiro tempo. E o Dieguinho sai de novo numa bola muito rápida. Partiu o Dieguinho. Vem, deu um corte sensacional, Dieguinho. Pode ser o gol. Pra cima! Uma jogada perigosíssima ali pro Nova Itália. Dieguinho que tá voando no jogo. Deu um corte, deu outro e pegou mal na bola, Cavicchia. Chutou pra cima do goleirão Luiz e quase sai o segundo gol do Nova Itália. Como tá bem no jogo, Dieguinho e Cavicchia. Sim, mais uma bela jogada do Dieguinho. E para você ver, se ele solta a bola, o Bilato estava sozinho de novo dentro da grande área. Acabou de fazer um gol sem marcação e no lance seguinte estava sozinho de novo. Então eu acredito que o Nova Itália está achando os espaços ali e está levando perigo para o time do Bandeirante. E também deixar aquele abração pro Graziele Bobato, Bobato, bravo Bobato, campeão com o Paranaense, cão de caça, um que não é muito de status, não é muito de um falar de outro, mas hoje é um dos jogadores mais importantes de um time aí, jogador que dá vida mesmo, ele veste a camisa e tá sempre levantando o título, né? Abração pro Bobato aí, Ronei Anderson também do Lavander Sports, quiser lavar o uniforme, baratinho, cheirosinho, mais cheiroso do que quando vem da loja, só chamar o Ronei Anderson aí, ela é moleque sensacional. E vamos lá, e aqui o Patricienzo Clemente, vai novinha, Emerson do Kill também, abração pro Emerson do Kill, tem aquele projeto abençoado, sensacional do Meninos do Kill, é referência hoje na cidade aí, é, Deus continue te abençoando, máximo respeito por você, Emerson. É, lição aqui, Oliveira também, bom dia, várias pessoas assistindo a audiência desde o começo, Cavicchia, mais felicidade que eu tô, que até que... A gente fica pensando, cara, como que Deus é bom e como que é bom você fazer a coisa certa, né? É, uma audiência desde o começo até agora bombando lá em cima. É, a gente sabe que alguém tá trabalhando, tá no jogo, tá em casa, num compromisso. Às vezes sai a transmissão, volta, mas não cai a transmissão. E até o final vai crescer muito, porque tem, se empatar vai pros pênaltis, é, tem o segundo tempo inteiro. Então isso daí a gente deixa a gente feliz e mostra que a gente tá no caminho certo. Pode ser o gol, gol, gol! Pá! Raspando a trave, uma jogada muito rápida ali, o camisa 20 Ricardinho cruzou na área e o camisa 10 Marquinho sai na cara do goleiro. Cavicchia, não pode perder um gol desse na decisão, Cavicchia, cara a cara com o goleiro Bruno, ele chutou pra fora e poderia ser o gol do empate no finalzinho, hein, Cavicchia, que bola agora, hein? Sim, uma bonita jogada do time do Bandeirante aí na velocidade, saiu sozinho na cara do gol, mas teve a infelicidade aí de pegar mal na bola, a bola saiu rente à trave. E tá vivíssimo no jogo Bandeirantes. Os dois times é muito bom. É dois times de muita qualidade. Por uma bobeada ali, o Nova Itália fez um gol numa jogada muito boa do ataque do Nova Itália ali. Mas só que o jogo tá de igual. O jogo tá lá e cá. E vem de novo ali o Ricardinho com a bola. E vai o Oreia com a bola. Vem o João buscando a bola no meio campo. Partiu lá pra lateral direita pro Matias. Vem o Bandeirantes. Tenta o drible ali. Ganha a bola o Muca do Matias, hein? Que marcação e sai jogando. O Muca, opa! O Matias perdeu pro Muca. O Muca saiu jogando, deu um corte no Matias, sofreu a falta. É igual eu falei, Cavicchia. Os dois times é muito bom, é jogadores de qualidade. E o Bandeirantes deu uma bobeada ali, porque jogo gigante assim, jogo de final, não pode perder um gol cara a cara assim, né, Cavicchia? Sim, foi uma infelicidade, né? Isso faz parte do futebol, mas eu acredito que tem que estar concentrado 200% quando o jogo é de final.
E esse Muca, que jogador, né? Que qualidade. E vem de novo o Bandeirantes. Marquinho com a bola. E vem o camisa 10, Marquinho. Ali, o craque Marquinho com a bola. Partiu o Marquinho, pronto pro cruzamento. Sobra a bola no Paulo Miranda. E Paulo Miranda com o Bispo. Lá na direita o Matias. E veio buscando o Bandeirantes. A bola vai ser cruzada. Toca a bola ali no Pretão. Camisa 9, Pretão com a bola. Dá o corte. Vem ali de novo. Ganha. Ganha ali a bola o zagueirão Matheus com perfeição. Já sai no contra-ataque. O Bispo com a bola. Tocou. O Bilato tentou o passe ali e saiu muito forte. Pessoal, chegando no finalzinho do primeiro tempo. Daqui a pouco eu desço da cabine de narrador e já vou para repórter de campo ali, Cavíquia. Você vai ficar aqui por aqui comandando. Vou fazer entrevista com os jogadores. Vou ver se eu pego o que fez o gol. É o Bilato. Quero ver se eu faço uma entrevista lá, faço o trabalho de repórter. Tamo aqui, tamo ali e Deus tá no comando. Vamos pra cima, meu parceiro. Transmissão, sucesso total desde o começo. E muito obrigado a cada um que tá assistindo. Vem de novo ali o Bispo. Opa! Falta perigosa ali agora em cima do Bispo. O Bandeirantes não desiste, é um timaço do Bandeirantes. Vem buscando o gol do empate no primeiro tempo. E agora uma falta perigosíssima ali pro Bandeirantes, hein? Chegando ali no finalzinho do primeiro tempo. Pessoal, quem tá assistindo aí, vai beber uma água, vai ali dar uma volta, compra um pão, vai comer. E depois volta a assistir de novo, porque o segundo tempo vai ser sensacional. Que momento maravilhoso, que dia maravilhoso, que domingo sensacional de futebol amador aqui em Limeira. Pra quem ama o futebol amador, pessoal que tá assistindo em outra cidade, no Brasil todo assistindo aí. E uma falta perigosíssima ali, ó. Vai buscando ali o gol todo momento. E ali a bola vai ser... Provavelmente acho que vai ser cruzada na área, né? O Marquinho ali com a bola. E vem o Bispo ali na cobrança. Vem o Bispo pra cobrança, vai bater a bola pra área. Partiu o Bispo, chutou direto o Bispo. Pega o goleirão, Bruno. Chuta direto o Bispo ali, surpreende o Cavica. Mas goleiraço, Bruno, tá atento hoje. Não é muito de mídia, não é muito de status, mas pra mim, hoje um dos melhores goleiros de Limeira. Hoje não, de uns tempos, goleiro que foi multicampeão no Império, já foi campeão em vários times. E hoje vem aí sendo um dos melhores goleiros do nosso futebol. Sou fã dele, moleque humilde. Goleiraço, né, o Cavica? Sim, muito bom goleiro. Tava bem colocado ali na hora da cobrança da falta. Mas estava muito longe, né? Não foi uma falta com muita força, não, que chegou e facilitou a defesa do goleiro. Mas isso não tira o mérito dele, não. É um bom goleiro. E deixar um abração aqui pro Edson Santos também. Matheus Júnior assistindo. César Silva. Guilherme Augusto. Reginaldo Almeida, o Buque. O maior artilheiro do futebol de sábado. E vem Dieguinho dar um corte sensacional. Como tá jogando bola o Dieguinho hoje, hein? Deu um corte sensacional ali, mas perdeu a bola. E muita gente assistindo, participando. Pessoal, obrigado a cada um que tá assistindo. Que Deus abençoe cada um de vocês. Estamos chegando na reta final. Chegando nos acréscimos aqui no primeiro tempo. Daqui a pouco eu vou descer pro campo fazer reportagem com o jogador, vou estar ali de repórter de campo. Assiste aí, pessoal, compartilha. Segundo tempo vai ser sensacional. E só temos a agradecer a cada um que tá aí com nós, hein? Ô Cavica, e no primeiro tempo aqui vem chegando no Vitale perigoso com o Rodriguinho e sai mais um escanteio no finalzinho, hein? O que eu ia falar, Cavica? Pelo que eu vi, não tem nem como falar que tem... Teve algum time que foi muito melhor, mas eu acho que não só pelo gol, mas o Nova Itália acho que foi um pouco melhor no primeiro tempo, né? Sim, é um time que procurou mais o gol, né, Barreto? Mas tá um jogo equilibrado. Eu acredito que o gol saiu de uma falha do time do Bandeirante, que desde o começo do primeiro tempo aí não conseguiu acertar o posicionamento das suas áreas. E vem Rodriguinho pra bola, para o seu gol! Pá! Na trave! Uma cobrança sensacional do Rodriguinho, escanteio. Que bola do Rodriguinho. E chega ali de novo ali o Bilato ali e cabeceia na trave. Quase no finalzinho sai o segundo gol. E tem que tomar cuidado aí, porque o time do Nova Itália é muito perigoso na bola parada, né, Fabi? Sim, o Bilato tá muito bem, tá atento ali dentro, buscando os espaços livres que tem dentro da área. E mais uma vez concluiu sozinho aí, ó. E a trave salvou o Bandeirante. Se toma o segundo gol agora, fica mais difícil a situação, né? O Geraldo Nunes perguntando se é o Dieguinho do Brutos, é ele mesmo que jogou com seu filho Samurai. O que também é o Rodrigão, se ele que acha aqui, o Rodrigão, o Digão aqui, também na transmissão, o Digão que tá aqui no campo também. Digão que foi um dos grandes responsáveis por ter a transmissão hoje.
correu atrás de patrocínio, ajudou. É um cara sensacional também, um dos organizadores da Copa Amizade. Tenho certeza que ele, o Rodrigo Possati, todos da organização, tá muito feliz com a transmissão. Igual falei, hoje em dia, um jogo, uma final sem transmissão não é mais final, né? É, o futebol amador cresceu muito e a transmissão já está dentro do crescimento do futebol amador. Então, é uma dobradinha perfeita. E foi ele, o Duca, eles todos que fez acontecer para nós estar aqui. Só temos a agradecer o Digão, que tem o máximo respeito por ele. Sim, o Digão é uma excelente pessoa, né? Graças a Deus estou tendo o privilégio de fazer parte da diretoria junto com ele. E é um cara fantástico, conhece tudo do Campeonato Amador de Limeira. E está sempre em prol, independente do time, do resultado. Você vê ele brigar lá na liga. E lá não tem o Nova Itália, não tem o Bandeirantes. Ele é a favor do esporte, entendeu? Um cara que não puxa a sardinha pro lado dele por ele ser do Nova Itália. Então tem que tirar o chapéu mesmo pelo Rodrigão e agradecer, né, pelos ensinamentos que ele dá pra gente. E no finalzinho agora uma falta perigosa, um escanteio perigosíssimo pro Bandeirantes. Pode ser o gol do empate. O Bandeirantes é guerreiro, o Bandeirantes luta todo momento pelo empate. E vem Marquinhos, cobrou a bola na área, passou por todo mundo, sai o goleirão Bruno e fica com a bola. E já sai no contra-ataque ali com Rafinha. O jogo não para, Rafinha no contra-ataque, partiu e vem a bola. Dieguinho na ponta, Rodriguinho na outra. Que lançamento pro Rodriguinho. Rodriguinho na cara do gol, pode ser o gol. Sai o goleirão Luiz. Que goleiraço, que gigante no gol Luiz. E saiu na frente do Rodriguinho, por pouco o Rodriguinho faz o gol. Foi muito inteligente ali o Dieguinho, o Rafinha, né, de virar essa bola. E que jogo, né? Já é a terceira vez que a gente fala que tá acabando o primeiro tempo e quase sai três gols, Cavica. Que jogo emocionante aqui na Copa Amizade. Sim, o jogo não para. O Rafinha fez um belo lançamento pro Rodriguinho, mas eu acredito que a bola seria no pé do Dieguinho ali, que tava próximo dele. O Dieguinho ia entrar sozinho na cara do gol. É isso aí, a bola. Escanteio no finalzinho pro Nova Itália. Rodriguinho pra bola. Passou por todo mundo. Olha o gol. Bilato chega de novo. Pra fora e acaba o primeiro tempo. E vai o Barretão lá fazer reportagem de campo lá, entrevistar o jogador. E vamos lá. Muito obrigado a cada um que tá assistindo, que tá participando, que tá compartilhando. E tamo aqui, hein? Tamo aqui pra fazer. Vamos falar com o Dieguinho. O Dieguinho, que pra mim foi o melhor jogador em campo. É isso aí, pessoal. Obrigado a cada um que tá assistindo, compartilhando. Vocês são importantes demais. Grande momento, grande decisão. E só o primeiro tempo, hein? Dieguinho. Só o primeiro tempo, não sai daí, daqui a pouco tem um segundo tempo. Eu vou entrevistar o Dieguinho aqui. Bom, Dieguinho, nós, satisfação. Estamos aqui ao vivo aqui, graças a Deus, um jogaço de bola, grande audiência. E não só eu, como todo mundo, eu tenho certeza que viu que no primeiro tempo você foi o melhor jogador em campo. Jogada rápida, do lado direito, do lado esquerdo, fez o lance do gol ali, fez outra jogada com o gol. Parabéns por estar jogando cada vez mais, vem passando o ano e aquele negócio, tá velhinho, não sei o quê, e vem desequilibrando, vem mostrando que jogador de decisão é diferente. E eu fico muito feliz por poder narrar você jogando, um cara que eu tenho o máximo respeito, acompanha nosso trabalho aí desde quando eu comecei. E é um momento maravilhoso, uma camisa gigante. E o que você acha do primeiro tempo e o que você acha de como que tem que vir pro segundo tempo? Fala com nós aí. Bom dia a todos, parabéns pelo programa, Barretão, é uma satisfação estar falando com você. Mais uma vez, a gente criou oportunidade, acho que a gente errou uns 2, 3 gols que não poderia ter errado em final, não pode ter errado com um time grande que é o Bandeirantes, excelente jogador. E a gente tem que voltar no mesmo tempo, do segundo tempo, com a mesma intensidade. Não deixar faltar espaço, tá agarrando a bola toda, a bola tem que estar disputando para a gente sair vitorioso dessa final. É isso aí, Dieguinho, muito obrigado pela transmissão, que Deus abençoe o segundo tempo, tamo junto. Só um minutinho, hein? Vem aqui. Não, vem aqui. Ó, tô a chamar aqui agora o Rodrigo aqui, Possati. Tá aqui o organizador aqui da Copa Amizade. Tá, não quer vir, não gosta muito de aparecer. Mas é igual eu falo, tem pessoas que tem que aparecer, tem pessoas que tem que falar, porque... Bom, Rodrigo, satisfação. Primeiramente, muito obrigado por uma vez abrir as portas, né? Teve aquela vez que não ia ter transmissão, vim transmitir ao vivo lá, o Centro Rural foi campeão. E hoje posso estar aqui com uma equipe mais profissional, com um trabalho melhor, fazendo essa Copa. E você fez uma correria para acontecer isso, Digão e todos aí que ajudou. E eu acho que tem que chamar pessoas como você aqui sim, porque
É mó correria fazer uma Copa dessa, tanto difícil. Esse ano teve toda a dificuldade, os times estão com dificuldade financeira, a gente sabe que não tá fácil, não tem muito incentivo, mas vocês são guerreiros, fez acontecer. E hoje tá aí, essa final gigante, uma audiência muito grande lá, muita pessoa na região toda assistindo aí, Limeira todo. E você sendo um dos organizadores, que eu falei muito bem do Digão agora, todos que estão na correria, você que sendo um dos organizadores, como que é pra você estar vivendo mais um momento desse, depois de anos, eles falam, ah, o cara vai enjoar, o cara vai parar, deixa a família em casa, mas tá aqui ainda. Isso é sinal que amo futebol amador, porque não tem ganho nenhum, não tem lucro nenhum, é um negócio que é feito totalmente por amor, a gente acompanha. Então eu queria saber o que você tem pra falar nesse correria de agradecimento, falar de patrocínio, ou falar do como que é esse trabalho seus aí. Pode falar, que agora o tempo é seu, meu. Bom, obrigado, Barretão. Agradecer primeiramente a equipe sua, você, né, pela disponibilidade aí pra vir transmitir mais uma final da Copa Amizade. É a 20ª, não é fácil, que nem você mesmo comentou. Todo ano é um desafio novo, porque tem equipes que não estão preparadas para disputar a Copa, porque precisa estar alinhada com a Liga. Aí é começo de temporada, a gente sabe que o amador começa, né, normalmente de junho, perto, né, maio para frente. Então os times ainda não estão preparados, as equipes não estão prontas, é difícil achar time, né? Mais um ano a gente fez com 4 equipes, mas sempre a Copa Amizade joga com 8 equipes, mas está difícil achar as 8 para completar o time. E é um desafio todo ano, que nem falou, né? E graças a Deus a gente consegue, vai evoluindo. É o segundo ano já que com a transmissão da sua, né? Ter essa honra, esse privilégio. E estamos aí, vamos para mais uma grande final. O jogo tá bonito, né? Tá bem disputado, como você mesmo mencionou durante a transmissão, são duas equipes de primeira divisão, são qualificadas, tem bastante jogador, né, bom. Então é isso aí, agradecer a quem deu o voto de confiança esse ano novamente para a Copa, né? As 4 equipes que disputaram, e falar que as portas estão abertas para o ano que vem. Se tiver alguma equipe que queira participar da Copa, contata a gente, que a gente está de portas abertas para o ano que vem fazer a 21ª Copa, melhor ainda. É isso aí, Rodrigo. Eu mesmo só tenho a agradecer por tudo, por mais um ano. E se Deus quiser, ano que vem, né, vai estar mais forte ainda aí junto. E igual eu falo, nós se conhece aí há anos. Tive o privilégio de jogar com você no São Lourenço há 15 anos atrás. Aí. É, foi um dos melhores anos da minha vida. Fiz uma amizade legal com você e é uma amizade que vem aí. Não pode não se ver todo dia, mas é um cara que eu tenho o máximo respeito. Eu tenho certeza que essa Copa vai crescer cada vez mais. Ano que vem vai ter 8 times e depois vai ter até time esperando. Porque a gente sabe que todo mundo que tá vendo ali, ver uma final digna dessa com jogadores desse nível, com 2 times gigantes, é sinal que tá no caminho certo. Então tamo junto, tá bom, meu irmão? Obrigado. Tamo junto. Valeu. E é isso aí, pessoal. Tomar uma aguinha ali agora, correr. Daqui a pouco, segundo tempo. Não sai daí. Quem tá aí acompanhando, participando, compartilha, assiste. Segundo tempo sensacional. Por enquanto, Nova Itália 1, Bandeirantes 0. Um jogaço de bola, só jogador de alto nível. E se empatar, vai pros pênaltis, hein? É a final da Copa Amizade. Equipe Barretão, repórter no Povão. A parceria com a Fove Produções. Estamos aqui nessa grande final, ao vivo. E vocês que estão aí são importantes. Vocês são o coração de tudo. Deus abençoe cada um que tá assistindo, participando, compartilhando. E tamo junto, entendeu? Segundo tempo, eu espero vocês aí. Bebi uma água ali.
E tá voltando agora pro segundo tempo, já já, segundo tempo da grande final da Copa Amizade. Que jogo no primeiro tempo, hein? Um jogo sensacional, um gol do camisa 9 Bilato, por enquanto é o homem do jogo, hein? Camisa 9 Bilato fez o gol do jogo, 1-0 Nova Itália contra o Bandeirantes. Que jogaço, hein? Dois times de altíssima qualidade, dois gigantes do nosso futebol amador. E a Copa Amizade, mais uma vez, mostrando como é gigante, né? Rodrigo Possati, Digão e todos estão na organização. Os times, e que jogo, uma audiência muito monstra aqui, região toda assistindo. Assiste esse segundo tempo, compartilha, participa, vocês são o coração da transmissão, hein? Nós estamos aqui, vocês estão aí no trabalho, no jogo, nos campos, passa um resultado pra nós, e estamos aí, na humildade, com amor, estamos só começando, e Deus está abençoando. Vamos pra cima, já já o segundo tempo aqui, sensacional, é a grande final, começa o segundo tempo da grande final da Copa Amizade, jogão de bola aqui no Pinóquio. Deixar um abraço para todos que estão assistindo aí, o Edson dos Santos, Geraldo Nunes, Thales Mendes, e aqui, agora vamos conhecer o grande campeão da Copa Amizade 2024, hein? Jogão de bola, dois timaço em campo, tem muito jogo pela frente, assiste aí, compartilha, participa, que vai ser um jogo emocionante até o final, hein? 1-0 pro Nova Itália, se empatar vai pros pênaltis, hein? E é isso aí, tá chegando aqui também já o Cavique aqui, nosso comentarista, dando show, Cavique, vários elogios, tá fortalecendo, engrandecendo nossa equipe aqui. E é isso aí, Cavique, o que você espera do segundo tempo aí, meu parceiro? Ô, Barretão, eu espero que seja um melhor jogado, né? Primeiro tempo aí o Bandeirante deixou um pouco a desejar na questão de equipe, de jogo, e deu uns espaços para o time do Nova Itália. Então eu acredito que agora o Juninho conversou com a sua equipe lá para que melhore o posicionamento, e eles vão em busca da vitória também, eles querem sair daqui com o título. É isso aí. Pessoal, mais uma vez, muito obrigado a cada um dos patrocinadores que está ajudando também. Estamos passando na tela sem parar os patrocinadores aí. É igual eu falo, patrocinador é importante demais, cara. A pessoa ganha aquele dinheirinho suado, não é fácil para ninguém hoje em dia. A pessoa tira um dinheiro para ajudar na transmissão. Então a gente são muito grato a pessoas aí, que Deus continue abençoando, multiplicando. E que venha patrocínios pela frente aí. Tô começando agora aí, não é fácil o começo, sem ajuda, mas eu tenho certeza que tem muita gente que tá vendo nosso trabalho. Deus tá abençoando e Deus vai colocar muitas pessoas boas para ajudar nós aí. Tamo junto, muito obrigado a cada um. E vem ali o Bandeirantes tocando. Vem o Bandeirantes ali com a bola, perigoso, o Pretão com a bola. E vem aí agora ali o Bandeirantes, um jogaço de bola. Pra quem tá chegando agora, pessoal, primeiro tempo foi sensacional, hein? Grandes chances de gol, primeiro tempo foi um jogaço de bola. Teve muitos gols perdidos, mas assim, os dois times jogou demais. O Nova Itália foi feliz ali com o gol do Bilato, né? Mas o jogo tá muito aberto, tem muito jogo pela frente ainda. Cavica, pra mim ainda que o Bandeirantes tá vivíssimo no jogo e vai sair mais gols, hein? Tô com sede de gritar gol, que nem eu falei semana passada, tava um ano sem narrar jogo, né? Devido a gente tava me dedicando mais a organizar as copas, a arrecadar leite, alimento, maior correria. Então não tava conseguindo narrar, né? Tem que focar, narrar, tem que só focar. Focar nisso, né? Então, eu tava mais dedicando a montar a equipe, fazer isso daqui, e graças a Deus agora ficou redondinho o negócio, tá do jeito que nós quer, depois de muita luta aí, o trabalho tá crescendo. Eu falei, vou fazer voltar o que eu amo, tô narrando de novo, voltei semana passada na Copa CECAP, dois jogaços de bola, primeiro jogo, 15 da Vila 4, terceiro tempo 0, narrei 4 gols, e o segundo tempo, jogo, Nova Suíça 8 e Juventude 2, então narrei 14 gols, só pra matar tá saudade, mas foi top, várias pessoas elogiou, falou que gostou, que tava com saudade, e é igual eu falei, com o pé no chão, tenho muito que aprender ainda, tenho humildade pra isso, e eu tenho certeza que aos poucos, né, vai melhorando. E hoje já pude narrar um gol aqui, pude narrar meu gol na primeira final, na Copa de Liga oficial,
narrar o gol do Bilato ali. Pra mim tá sendo sensacional essa experiência, Cavica. Eu não sei o que você acha aí como comentarista, mas eu falo por mim, momento sensacional. Voltei a narrar o Barretão, o repórter do Povão, o narrador que parece que vai infartar, que nem o pessoal fala, mas nós faz com amor, faz com alegria, e a gente sabe que o trabalho, a recompensa é Deus que vai dar pra nós, e os trabalhos tá, as portas estão se abrindo, né, Cavica? Sim, Barretão. Aí é que nem você falou, né? Se tá organizando Copa, tem que organizar Copa. Se vai narrar, tem que focar na narração. Acho que tudo que a gente vai fazer, a gente tem que procurar fazer o melhor. E uma falta ali perigosa pro Bandeirantes, partiu para o seu gol, tirou pra área, voltou. Passa por um, passa por outro e quase saiu o gol do Bandeirantes ali. Olha lá o contra-ataque rápido, Dieguinho. Olha o contra-ataque, Dieguinho na bola. Vem Dieguinho na ponta. O Dieguinho que tá jogando demais hoje. Vem no drible, Toteloto. Dieguinho levou, partiu. Cruzou sozinho pro Rafinha. Opa, levanta a bandeira, o assistente do outro lado lá. Cavica, Cavica. Esse jogo aqui tá sendo sensacional. É emocionante. É, já tem um ataque de um lado, o contra-ataque já tá a milhão do outro. Que jogo, Cavica. E mais uma vez o Dieguinho sendo importante no contra-ataque. E quase saiu o gol de novo ali, Cavica. Sim, o segundo tempo começou eletrizante, né? As duas equipes vão em busca do gol aí. O Nova Itália para aumentar a sua vantagem. E o Bandeirante correndo atrás do prejuízo. Mas você vê aí, ó, numa jogada de ataque onde quase saiu o gol do Bandeirante. No contra-ataque, infelizmente, o Rafinha ficou em posição de impedimento lá, senão seria uma grande jogada também do Nova Itália. E vem o Matias ali com o Bandeirantes buscando o gol. Vem o Matias, que jogada, cruzamento ao gol. Basta perto da trave! Que jogadaça do Matias, lateral direito ali do time do Bandeirantes. Vem cruzamento e o camisa 10, Marquinhos, sozinho, quase vai o gol em Cavica. Que jogadaça do Matias ali. Sim, agora quem deu o bobeira ali foi a zaga do Nova Itália. O número 10 ali, o Marquinhos, subiu sozinho e cabeceou rente à trave. Quase o gol do empate do Bandeirante. E vem ele chegando o Bandeirantes com a bola, ganha a bola ali o Nova Itália. E o jogo não para, o jogo é sensacional, é muito jogador de qualidade em campo. Vem tocando a bola o Nova Itália, Muca aqui na lateral esquerda, toca a bola no Dieguinho. Dieguinho leva, Dieguinho busca o gol e vem ali no corte o João na marcação. Volta a bola ali no Léo e vem tocando com Freitas, toca a bola ali o Nova Itália. Abre a jogada lá na direita ali pro lateral Léo. O Léo lateral direito vem com a bola, Rodriguinho faz a tabela, que tabela sensacional. Sensacional, vem o Léo de novo, vem o Rafinha, que jogada, chega ali o camisa 8, João, e rasga ali na defesa. Boa chegada do volante João ali, chega muito bem o Nova Itália, é um time muito rápido, é um time que toca a bola muito bem, e tá aproveitando isso. Vem de novo ali o Nova Itália, o Léo com a bola, partiu, o Bilato para o seu gol, pega o zagueirão. Zagueirão Matheus ali recuou pro goleirão Luiz. E o jogo não para. O jogo é eletrizante. Vem o João já com a bola. Bispo com a bola. João ganha a bola ali o zagueirão Alex. Que jogo, Cavica. O jogo não para. O jogo é emocionante aqui no campo do Pinóquio, hein? Sim, Barreto. Segundo tempo começou a todo vapor aí, ó. Agora você viu uma grande jogada do time do Bandeirante aí. Foi interceptado pela zaga do Nova Itália. Mas começou bem melhor o segundo tempo do que o primeiro, né? É, eu isso. Acredito que é um jogo, tá típico pro Dedé Janeiro entrar aí no time do Bandeirante, hein? E tá doidinho pra entrar ali o Dedé. Tá longinho pra entrar ali o Dedé ali, joga muito, o Dedé também tá no banco ali do Bandeirantes. E é um jogo sensacional, igual eu falei. É um jogo sensacional, é um jogo que do começo ao fim está sendo emocionante aqui no campo do Pinóquio. E até o final com certeza vai ser eletrizante. E se empatar, imagine só ainda, que é pênalti, né? Aí é teste para cardíaco. E ali ficou caído ali o Dieguinho, né? Que até agora, como eu já tinha falado, está sendo, para mim, aí o grande destaque da partida. Foi o melhor jogador no primeiro tempo. No segundo tempo, começou de novo com tudo. Começou de novo dando trabalho para a zaga do time do Bandeirantes. E vem saindo ali, mas acho que é só mais a pegada mesmo. Já vai voltar. E que jogo, Cavica. E o que eu tava falando.
É um jogo que não dá pra saber que alguém tá mais favorito, alguém tem mais chance. Porque o Nova Itália tá na frente de 1-0, mas os dois times é muito bom e os dois times buscam o gol a todo momento, né? Sim, tá um jogo aberto, né? Segundo tempo agora, as duas equipes voltaram em busca do gol aí, numa velocidade que tá o jogo. E isso é bom pra nós, pra quem tá assistindo, pra todo mundo, pro espetáculo aí, ó. E o Lelo acabou de mandar aqui, ó, da Copa Limeira, 0-0, Cosme Galácticos, nos pênaltis, Cosmo 4-1. Então, o Cosminho na final aí da Copa Limeira do Sidão. Parabéns a todo mundo aí. É isso aí. Agradecer o Lela, que eu já falei aqui, falo novamente. Uma lenda do nosso futebol amador. Um cara que faz, não aparece muito, mas quando ele tá nos campos, sempre mandando resultado, sempre ajudando de alguma forma. Sou fã do trabalho do Lela, como pessoa também. E mandando aí, ó, resultado então, hein? O primeiro finalista tá aí da Copa Limeira, hein? Copa do Sidão, parabéns pro Sidão, parabéns pela Copa Top lá. E o Cosmo e Real Galáctico 0-0 no tempo normal. E nos pênaltis, Cosmo ganhou de 4-1. E daqui a pouco vai ter um jogão também entre Botafogo e Morro Azul, né? Já começou. E um domingo sensacional de futebol amador. Futebol amador vindo com tudo. O Amadorzão esse ano promete ser muito forte, como sempre. E é uma satisfação enorme a gente poder estar fazendo parte de alguma forma desse trabalho, né, Cavica? Que, igual eu falo, você tem um jogo hoje desse porte, tem umas fotos, tem um vídeo ou outro, mas um jogo desse nível hoje sem transmissão já não é mais do mesmo jeito. Já não tem mais graça, já não tem aquela grandeza toda uma final dessa sem transmissão. E a transmissão engrandece, a transmissão faz o negócio virar gigante mesmo. Todo mundo pode assistir hoje, amanhã, daqui um mês, tá lá ó, gravado na rede social. E de alguma forma a gente fica feliz de estar fazendo parte do sucesso desse trabalho das Copas da Liga aí nesse começo de ano de 2024, né, Cavic? Sim, eu acredito que as transmissões vieram para ficar, né, Barretão? Eu acho que hoje todo mundo fica esperando aí no domingo de manhã para ver qual jogo vai ser transmitido aí, para estar acompanhando, estar divulgando o Campeonato Amador de Limeira. E isso é gratificante, né? Principalmente para nós que estamos na linha de frente aqui, né? Todas as equipes que fazem as transmissões aí. Então isso daí só engrandece o nosso futebol. E falta perigosa agora, caminho para a bola, fica a bola com o goleirão Luiz. O goleirão Luiz já sai com tudo ali na lateral direita, o zagueiro Matheus. O Bibi já sai com tudo ali na ponta esquerda. O Bibi recebe a bola, vem o Bibi com a bola. Pode cruzar, pode fazer o drible e toca pra trás de novo pro zagueiro Matheus. Ele cruzou na área, passou por todo mundo. Tira o zagueirão Nova Itália. Tira o zagueiro no Murilo do Nova Itália, hein? E vem com tudo ali, hein? Bibi com a bola, Bibi na cobrança lateral. Bola com Paulo Miranda. Paulo Miranda vai com a bola, cruzou, passou por todo mundo, vem a bola no... Opa! Levantou a bandeira ali o assistente, hein? Levantou a bandeira assistente. E o Cavica, se empatar aqui vai pros pênaltis. Então o Bandeirantes agora vai colocar o Dedê de Oneira, jogador de altíssimo nível, vai entrar agora. Com certeza jogador que vai dar muito trabalho pra zaga Nova Itália. E assim, agora o Bandeirantes tem que buscar um empate, que já vai pros pênaltis. Buscar um empate, tentar fazer um gol e depois tentar buscar a virada. Mas imagina só, se for pros pênaltis, vai ser teste pra cardíaco, hein? E os dois goleiros é bom e os batedores são tudo de qualidade. Que jogo, hein? Que momento maravilhoso, né? Tá vivendo aqui, né? Nessa final da Copa Amizade, podendo transmitir ao vivo aqui pro Brasil inteiro, Cavic. Sim, pra mim é uma satisfação, Barretão, tá podendo fazer uma Copa da grandeza dessa daqui. E tendo o privilégio de estar trabalhando junto com você, com o Eliel, com a Joyce, isso daí só engrandece. E com relação ao Dedê, agora é correria, né? Um jogador de muita habilidade, muita velocidade, e o Bandeirante vai partir para cima. Ele quer buscar o gol do empate e, consequente, o segundo gol, ele quer o título. E a equipe do Nova Itália está no mesmo objetivo, né? Agora, chances foram criadas dos dois lados aí, mas foram infelizes nas conclusões. E vida que segue agora. Eu acredito que a tendência do jogo é melhorar ainda mais, com mais chance para as duas equipes aí. É isso aí, bastante gente assistindo. Pessoal, o jogo está emocionante, eletrizando. Uma audiência monstra. Eu só tenho a agradecer a Deus, a cada um que está com nós, cara. A gente, com uma audiência desde o começo, lá em cima. Também deixar um abraço pro Leila, que também mandou um abraço. Ó, o Tair Manfrini, Toxuco Couto, do Red Soccer lá. Red Soccer que tá jogando com o Barça hoje. É muita gente, pessoal, não dá pra falar às vezes o nome de todo mundo. E vem ali o Nova Itália, e vem tocando a bola ali. Toca a bola ali no Bilato. Bilato volta na direita com...
com o Léo e vem jogando a bola. Bilato e toca, corta a bola ali o João. Sai jogando o Bibi. Lateral ali pro time do Nova Itália. O Léo na lateral. O Nova Itália não para, busca o segundo gol. Freitas com a bola, cruzou, passou. Rodriguinho, tira ali o Matias. No rebote, Muca. Ganha ali o Matias. Vem o Dedê, acabou de entrar no jogo com a bola. Um lançamento sensacional do Dedê pro Pretão. Passa por ele. Uma bola perigosíssima ali, Cavica. Passou por ele e atrapalhou o contra-ataque ali do Bandeirantes, hein? Sim, você vê a primeira jogada do Dedê aí, a visão de jogo, né? Já lançou pro Pretão sozinho do lado esquerdo lá, mas o Pretão não teve domínio, a bola saiu para lateral. Mas seria um grande contra-ataque da equipe do Bandeirantes. Para sorte do Nova Itália aí, o Pretão não teve o domínio da bola. E que momento sensacional! É, vendo essa audiência grande, Cavi, que eu fico pensando, né? Eu tava falando que ia pra você, quando eu começamos... O pessoal conhece nosso trabalho aí há 6 anos aí. Nós fazemos de uma forma amadora mesmo, sem estrutura, mas nós fazendo sempre com amor. Mas, tipo assim, por mais que o pessoal conhece, todo mundo respeita, elogia, mas eu falei, pô, agora, né, começou com uma equipe profissional, é maior responsabilidade, a gente tem contrato uma equipe, não, é um gasto grande, é várias coisas envolvidas, né? O negócio muda tudo. E como que vai ser, né? Eu pensava, será que alguém vai assistir? Será que vai ser um fracasso? Por mais que as pessoas conhecem e respeitam meus trabalhos, mas será como vai ser? E desde quando a gente começamos, há 2 meses atrás, na Copa Beneficente Barretão Regional, desde a estreia daqueles 2 jogos, até a final, que foi histórica pra nós, um recorde de audiência, um pradão, coisa maravilhosa que foi no sábado lá. E depois viemos na Copa Secap semana passada, bombou as duas transmissões, repercutindo pra caramba. E é igual eu falo, eu fico às vezes até emocionado, eu tô narrando aqui, às vezes fico até emocionado, tenho que segurar um pouco, porque falo como que Deus é bom e como que vale a pena andar certo, ajudar as pessoas, como que vale a pena fazer com amor, como que vale a pena a gente torcer pelo próximo, que a recompensa vem, cara. E hoje eu tô emocionado mesmo aqui, uma audiência monstra desde o começo, pessoas que sabem que tá no compromisso, não tá no jogo. Então, tipo assim, só aproveitando esse momento pra agradecer a cada um que tá com nós desde esses 2 meses e meio, a Fóvia Produções, Colher Azevedo, da Joyce, quem já veio aqui, o Vini, que tava narrando, o Vini da Voz, também, sou grato muito a ele, que Deus vai abrir muita porta na vida dele, o Tubarão, que já veio, o Marcolino, várias pessoas que ajudou de alguma forma, você que tá sendo o coração aqui da transmissão também, de lá de fora e de dentro, e tipo assim... Só aproveitando, agradecer cada um, que eu fico emocionado, porque desde o começo, cada vez mais vem crescendo, cada vez mais vem repercutindo, as portas estão se abrindo, só nós transmitimos a Copa Secap gigante semana passada, só nós estamos aqui hoje. Então, Cavica, é só gratidão a Deus e cada um que eu falei, e quem eu não falei também que eu esqueci, mas assim, só aquele momento de gratidão, de emoção. Ó, gol! Quase sai o gol ali. Mas é isso, Cavica, é isso daí que eu tinha pra falar, aproveitando a grande audiência, tem coisa que a gente tem que falar, porque tem que agradecer e tem que ser grato, e eu fico até emocionado de falar, meu amigo. Ô Barretão, é que nem eu já coloquei pra você, quando a gente faz com amor, a gente faz com carinho, dedicação, não tem como dar errado. O começo é difícil pra todo mundo, né? Mas com persistência aí, com a sua força de vontade, a sua dedicação, eu acredito que você esteja alcançando seus objetivos aí. E a tendência é sempre melhorar. Por tudo que você faz pelo esporte amador aí, principalmente em ajudar as pessoas que mais precisam aí, eu acredito que isso não tem preço e todo mundo vê o trabalho que você faz, a correria que você faz na humildade e sempre no objetivo de ajudar o próximo. Então o retorno vem, com certeza, só não pode ter pressa, né? Que tudo é na hora do pai lá, ele que sabe a hora que as coisas vão chegar e dá tudo certo. É isso aí, muita gente assistindo, pessoal, às vezes eu não falo todo mundo, é muita gente mesmo, Everton Ferreira, tio Peck, um dos caras que mais apoia eu desde quando eu comecei também. Márcio Nogueira dando parabéns aqui. Tamo junto, Márcio. Lela também dando resultado aqui, ó. Morra Azul 1-0 por enquanto no Botafogo. O Vini Souza, o Vini da Voz, acabei de falar. Máximo respeito por você, Vini. As portas tá sempre abertas por aqui pra você. Ele me chamou esses dias, falou: Barreto, obrigado pelo tempo, né? Ficou junto, abriu outras portas aí. Falei, não leva mal, não. Eu sou grato. Falei, cara, quando a pessoa tá comigo e ela cresce, é minha vitória. Muita felicidade, que Deus abre as portas. Um dia, se quiser vir aqui, puder vir também. As portas abertas, essa equipe também é dele também. Ele que ajudou a construir também. E tipo assim, um cara sensacional. Então,
Só isso que eu tenho pra falar do Vini, ele tá ligado, né? Tamo junto. O Geraldo Nunes, Michele Murilo aqui, ó. Mursa, um dos grandes apoiadores meu, que faz as artes pra mim aí, que me apoia, que dá conselho. Mursa, que é um cara sensacional, que Deus abençoe você, sua família. Joaquim aí, nosso jogador caro. Tamo junto, entendeu? O Kleber Alves também aqui, é muita gente, Cavica. Não tem nem como falar todo mundo, Cavica. E vem ali o Nova Itália, Dieguinho com a bola, cruzamento para o seu gol. Olha o Muca, partiu para a área, tira o zagueirão ali. Sobrou de novo no Muca, Nova Itália cruzou para a área, olha o gol. Agora! Uma jogadaça do Muca. O Dieguinho saiu cara a cara com o gol, Cavica. Era só ele fazer o gol, ele cabeceou para fora. Como é rápido, como é perigoso esse ataque do Nova Itália. E tá perdendo o gol, Cavica. Tá perdendo o gol. Numa dessa o Bandeirantes vai e faz, complica, hein? É, o Nova Itália tá dando sopa pro azar aí, né? Mais uma chance perdida aí num erro de conclusão. E isso pode custar caro, que o time do Bandeirantes, com a entrada do Dedé Joneiro aí, já chegou duas vezes, o Dedé até perdeu um gol na cara do goleiro lá. E o jogo tá bom, isso quem ganha é nós e quem tá assistindo. E um abraço pro Vini aí, que você falou da pessoa do cara aí, humildade sempre dele. Tive duas oportunidades de estar junto com ele, um cara sensacional. E Kleber Alves, um monstro debaixo das traves, né, meu? Um prazer ter ele assistindo aí com a gente aí. Um abraço, Kleber. E muda ali o Bandeirantes, sai o camisa 8, João, que tá cansado, né? Correu muito, jogou muito o João. Não é fácil. E entrou ali o Thiago, né? O Thiago ali, camisa 21, entrou ali também. E vai mudando o Bandeirantes, né? Bandeirantes também tá bem no jogo. Só precisa aproveitar a oportunidade, né, Cavica? Porque chega, às vezes não faz o gol. E o Nova Itália tá perdendo muito gol, hein? Então eu acho que até o final vai ser eletrizante. Pessoal, quem tá assistindo, ajuda a compartilhar. Não sai daí. E se empatar, então, que é pênalti, é teste pra cardíaco. Aí toma um remedinho de pressão, Cavica. E fica no sofá, porque o coração vai a milhão. Sim, o pênalti é que nem eu coloquei, né? Eu adoro ver o pênalti quando minha equipe não está envolvida. Mas aqui hoje eu acredito que pelo andar do jogo aí, pelo jeito que as equipes estão se portando nesse segundo tempo, eu acredito que não vai para os pênaltis não, hein? Vai sair mais gol aí, mas não acredito no empate não. Vai ter um vencedor, com certeza. Fica caído ali o goleirão Bruno. Goleirão Bruno que deu um toque na bola e ficou caído. É uma preocupação ali pro Nova Itália, né? Porque é um monstro debaixo do gol, uma muralha ali mesmo. E ficou caído. Tomara que não seja nada demais, né? Porque é um jogador que só engrandece o espetáculo. E é um momento maravilhoso, uma grande final. Mais uma vez quero dar os parabéns pro Rodrigo Possati, pro Digão, pra Liga Desportiva, o Vartão que tá aqui, o Rafa, presidente, já passou aqui. Todos que fazem parte desse trabalho todo. Tá sendo um sucesso total essa final. Tá sendo uma final gigante. Uma Copa que teve todas as dificuldades. Teve tudo de time, vai ali, mas correr atrás. Dar os parabéns pro Complexo Zona Leste, também do Jean lá, do Cicinho, que não chegou na final, também foi uma boa Copa. O time do Vila Queiroz, que voltou esse ano, time gigante também, Felipe, todos lá. É um momento sensacional, mostrando que o futebol amador tá vindo forte, tá vindo gigante, e esse amador, o que depender de nós, eu Barretão, equipe Barretão, ou quem tiver com nós, Cavica, né, vai dar a vida, vai fazer de tudo pra esse amador ser o maior de todos, melhor que todos. Por quê? Porque é igual eu falo, se a imprensa caminhar junto com a liga, se os times andar junto com a liga, se a liga andar junto com os times e com a imprensa, quem ganha é o futebol amador. Não tem que ter vaidade, ninguém é mais importante que ninguém, o importante é estar unido, o importante é caminhar junto. Então essa é a minha mente de pensar, eu quero caminhar assim, senão pra mim não, se não for pra mim ser assim, eu preciso parar. Entendeu, Cavica? Eu sou sincero. Então, tô passando esse pensamento pra todos. E eu creio que através disso, graças a Deus, tá abrindo várias portas. Deus tá abençoando o nosso trabalho. E vai abençoar muito mais. Porque, igual eu falo, fazer o certo, fazer o bem e fazer e torcer pelo próximo, não tem como o resultado não ser esse daí. Entendeu, Cavica? Sim, Barretão. A união é que faz a diferença, né? Em todos os sentidos. E olha lá, uma grande jogada do time do Bandeirante. Não deu em nada. Então, e como você frisou aí, eu acredito que nós temos que tirar o chapéu pro Du e pro Rafa, que como a gente está envolvido na diretoria da liga lá, você vê
O que esses dois fazem para o Campeonato Amador de Limeira é sacanagem. E vários projetos novos aí que tem para esse ano, entendeu? E a tendência é melhorar cada vez mais. E eles buscam muito isso daí, a união de todo mundo, né? De liga, de presidentes. E para melhorar, eu acredito que os representantes de cada equipe tinham que pegar o regulamento lá na liga, ler o regulamento, passar para a sua comissão, passar para jogador. Porque vai na reunião lá, todo mundo assina. Depois começa umas patifarias na liga, de nego querendo passar por cima do regulamento, e assim não funciona. E o Duco Rafa está com o pulso firme, regulamento a regulamento, e a tendência é melhorar para todo mundo, entendeu? É isso aí, Cavica, dando show nos comentários, cada dia mais o Cavica dando, crescendo aí, cara que é muito conhecedor de futebol, faz parte da Liga Esportiva, satisfação para mim ter uma pessoa da Liga também com nós na equipe. E é isso aí, Cavica, é que nem eu falei, se todo mundo caminhar junto sem vaidade, né, chega longe. Uma falta perigosa pro Bandeirantes, o Marquinhos, camisa 10 ali na bola, Dedê Dioneira também, goleiro Bruno lá no gol, pode ser o empate do Bandeirantes, Marquinhos pra bola, pode ser o gol, bate na barreira, sobrou ali no zagueirão, passou por cima, passa por cima do gol! Uma falta ali muito perigosa do Marquinho, desviou ali na barreira, Cavica, no rebote sobrou no zagueirão ali, no camisa 4, Matheus, e ele acabou chutando por cima, mas o Bandeirantes está buscando gol a todo momento, e é um jogaço de bola aqui, é dois times de muita qualidade, volta a falar, Cavica. Sim, Barretão. Eu acredito que nessa daí o zagueirão lá, ele tentou dar uma puxada na bola, quando na verdade ele devia era dominar, porque ele estava sozinho dentro da pequena área ali, ó, era só ele dominar a bola, ele tentou dar uma puxada e jogou a bola por cima. E o Lela falando aqui, hein, Botafogo empata lá na Copa Limeira, Morra Azul 1, Botafogo 1 na semifinal da Copa Limeira no Ipanema, hein? Obrigado, Lela, muito obrigado, meu irmão, máximo respeito por você, e pode mandar resultado, ajuda nós aí que só temos a agradecer, cara. E vem o Matias ali, uma grande jogada, driblou um, driblou dois, e vem tocando bem, Marquinho com a bola, Pretão ali sai na linha de fundo, vai cobrando na bola, vem o zagueirão ali, Murilo na bola, escanteio perigoso para o time do Bandeirantes, o jogo emocionante aqui no campo do Pinóquio, uma final gigante, uma final digna de dois times grandes na primeira divisão, o jogo desde o começo um jogaço, desde o começo chances e gol, e que jogo, vai mudando ali agora o Bandeirantes, vai entrando camisa 17 ali, é o Léozinho? É o Léo? Não. Ah, o camisa 17 Batata, entra camisa 17 Batata ali, sai o camisa 20, e vem ali na bola, pode ser o gol, na trave, é o gol, ó, trave! Uma cabeçada do zagueirão Matheus, explode a trave do goleiro Bruno. Por pouco sai o gol do empate do Bandeirantes. Emocionante, eletrizante, a grande final. Já veio o Navitar no contra-ataque. Rafinha com a bola, passou, ficou no Dieguinho. Impedido ali o Dieguinho. O jogo não para. Que momento sensacional. Que jogo emocionante. Cavica, um cruzamento ali, por pouco sai o gol, explode a cabeçada na trave do zagueirão Matheus, e por pouco o Bandeirantes empata o jogo, já no contra-ataque o Nova Itália quase pegou o gol. Que jogo, Cavica, é teste pra cardíaco pra quem tá assistindo, quem tá torcendo pros times, meu amigo. Sim, Barretão, o jogo tá toma lá da cá, né? Você vê, o Bandeirante deu uma bolada na trave aí, a zaga deu um chutão para frente e quase que sai o gol do Nova Itália do outro lado. Então agora os dois times estão em busca do gol aí, ó. Isso quem ganha somos nós, quem está assistindo e todo mundo aí, ó. E a torcida fanática do Nova Itália faz a festa lá no barranco. A torcida do Bandeirantes também acompanhando. É dois times gigantes do nosso futebol amador. Dois times de elite. Dois times da primeira divisão. E com certeza, Cavica, dois times que vai vir para brigar pelo título esse ano na primeira divisão também. No meu modo de pensar, entendeu? Sim, são duas equipes muito tradicionais do Campeonato Amador de Limeira, né? Eles não vão entrar para participar, não.
com certeza vai entrar para brigar lá em cima, né? Várias equipes aí de ponta na primeira divisão aqui em Limeira, e essas duas tá entre elas aí. E mais uma vez agradecer cada um que tá assistindo. O Nova Suíça faz 1-0 na grande final da Copa CECAP. Nova Suíça 1, o time do 15 da Vila 0. É o futebol amador, é as Copas da Liga movimentando o nosso futebol. O futebol de Limeira tá gigante, tá vindo cada vez maior. E esse ano promete, hein? E que momento maravilhoso, pessoal. Muito obrigado a cada um que tá assistindo. Luiz Fernando aqui também assistindo. O Everton Junce. Muita gente, pessoal. Às vezes não falo o nome de todo mundo porque não dá tempo. Jogo muito corrido. Mas vocês são muito importantes na transmissão. Vocês são o coração de tudo aí. Nós estamos aqui. Não adianta ter uma transmissão profissional, um jogo bom no campo, jogador de alto nível, vocês não estão aí. Então vocês são o coração de tudo. Fica aí, assiste, compartilha. Que se empatar, ainda vai pros pênaltis, hein? Por enquanto, Nova Itália sendo campeão da Copa Amizade 2024. Mas o Bandeirantes está vivo. O Bandeirantes está com timaço. E vem ali o Nova Itália com a bola. Sai o zagueirão com a bola. Paulo Miranda com a bola. Bispo com a bola. E vem tocando o Bandeirantes. O Bandeirantes é guerreiro. E vira a bola lá na esquerda pro Bibi. Que virada de bola. Vem o Bibi. Vem no mano a mano. Toca a bola o Bibi no Dedê. O Dedê é perigoso. O Dedê vem no mano a mano. E vem o Dedê. Cruza a bola. Opa! E sobrou no Bibi. Cruzou. Pode ser o gol. Tira a zaga. Sobrou no Matias. Pode ser o gol. Passa por cima. Uma jogada perigosíssima agora do Bandeirantes. Sobrou no Matias. O Matias dá uma bomba por cima do gol. Eu acabei de falar, Cavica. O Bandeirantes tem um timaço. E o Bandeirantes está vivo. E chegou o Bandeirantes e teve a chance de fazer o gol, né, Cavica? É mais uma chegada do Bandeirantes nesse segundo tempo aqui. As melhores oportunidades aí foram do Bandeirantes, né? Mas não tiveram a felicidade na hora da conclusão aí. Agora mesmo, se o Matias tivesse levantado a cabeça aí, tem o 10 estava do lado dele aí, o Marquinho. Era só ele rolar do lado que o Marquinho. E pode ser o gol do Dedê, o gol! Ai, que milagre! Milagre! Milagre do goleirão Luiz! Uma jogada que veio pela esquerda com o Bibi. O Dedê de Oneira chutou numa jogada muito rápida. O Dedê sem espaço chutou no alto. E o goleirão Luiz Cavica fez realmente um milagre. Que goleiraço esse Luiz do Bandeirantes, do Nova Itália. Essa com certeza foi um milagre mesmo. O Dedê pegou bem na bola ali de dentro da pequena área. Mas foi em cima do goleiro ali, ele teve o reflexo e fez uma grande defesa aí para garantir o placar para o Nova Itália. E o jogo está aberto. O Bandeirante está buscando o seu golzinho de empate aí nas mexidas que o Juninho fez no time. Eu acredito que o Bandeirante cresceu aí, está mais objetivo e muito mais rápido no ataque. Então isso daí quem ganha somos nós, né? Um belo jogo nesse segundo tempo aqui e a tendência é que melhore ainda mais. Caído ali o goleirão Luiz ali do time do... E fica caído o goleirão Luiz ali do time do Nova Itália. Depois de um milagre, né? Que nem o Cavica falou muito bem aí. Mais uma vez, eu não canso de falar. O Cavica tá dando show nos comentários. O Cavica agora vai ser treinador do Projeto Social Meninos da Vila na primeira Copa de Mar Ferreira, né? E eu tô até triste já, porque eu vou perder um comentarista desse do meu lado, mas agora a prioridade é ser treinador. E lá aproveitando esse tempo, Cavica, já avisando, vem aí, depois de eu fazer 25 Copas, 25 só, viu, Cavica? 25 Copas beneficentes em prol das famílias carentes só em 6 anos, agora a 26ª vai ser a mais especial. Vou homenagear uma lenda, um ícone do nosso esporte, meu ídolo, que eu sou fã número 1, o Edmar Ferreira. Vem aí a primeira Copa Edmar Ferreira, agora 5 de maio, estreia, só timão, só jogador de qualidade. Eu vou ter a honra de homenagear o Edmar pela primeira vez. Vai vir minha 26ª Copa Amadora aí, vai ser só timão, você tá acompanhando. E assim, é um cara que merece, hoje ele tá narrando também lá o jogo lá também de final. É um cara também que merece, um cara que eu falei pra ele assim, ó, você merece homenagem quando tá vivo. Não vamos esperar o dia de amanhã, você merece, eu quero que você vê, sua família vê. Ele falou, Barreto, acredito no seu, tô muito feliz, motivado, estamos montando uma equipe forte e a gente vai pra cima. 5 de maio, se Deus quiser,
Vamos aí fazer a correria pra gente fazer a transmissão da estreia do jogo. E tamo junto, entendeu? E você vai ser a honra de ser meu treinador no projeto social Meninos da Vila. Eu vou só focar nesse daqui, de boa. Você vai comandar. E é isso aí. Vem aí, deixar aquele abração pro Everton Pereira, goleirão lá do terceiro tempo também. Transmitimos ele semana passada. O Flávio Freire também, que faz um trabalho sensacional no Brutus. Deixa um abraço pro Flávio, pro Nego, pro Pezão, pra todos que lá tá lá no Brutus. Mas o Flávio, que não aparece muito, mas faz um trabalho sensacional. Romarinho aqui também com nós, jogador caro, Romarinho. Vai vir ajudando a Dona Inês montar um timão e voltar com o Salvador, o gigante Salvador, com essa lenda Dona Inês também, lá de Salvador. O Romarinho também tá junto ajudando na Copa Edmar Ferreira. E é um momento maravilhoso, é igual eu falo, Cavica. Tamo aí na humildade, tamo fazendo com amor. E a gente sabe que as portas estão se abrindo. Essa audiência toda, desde o começo, bombando a transmissão. Tô até emocionado de ver aqui. Até difícil narrar, que eu fiquei emocionado de ver. Em 2 meses e meio que nós estamos com a equipe só. Audiência no Brasil todo assistindo, toda a região aí. E é maravilhoso, parceiro. Ali pode ser o gol do Bandeirantes. O gol do empate, vem ali Marquinhos, cruzou. Passou por todo mundo. Vem ali zagueirão Matheus de novo. Ganha ali, o zagueiro Matheus ganha todas quase ali, ali, né? Como é bom o zagueiro Matheus. E chega novamente o Bandeirantes. Pessoal, não sai daí. Se empatar, vai pros pênaltis, hein? O jogo vai pros pênaltis, se empatar. É decisão da Copa Amizade 2024. É dois gigantes do futebol amador de Limeira. É jogadores de altíssimo nível, Cavica. E o Bandeirantes tá tentando gol a todo momento, hein? Eu acho que vai sair gol nesse jogo ainda, viu, Cavica? Sim, é como eu falei, as duas equipes estão buscando o gol, né? O Bandeirante com mais chances nesse segundo tempo aqui. O zagueiro ali do Bandeirante, o Matheus, teve 3 chances agora no segundo tempo, ganhou as 3 por cima ali. E o Dedé quase marcou dele, se não fosse o milagre do goleiro do Nova Itália. E agora o jogo está aberto, né, Barretão? As duas equipes estão buscando o gol aí a todo momento e isso é bom para nós. Olha lá. É isso aí, e vem chegando ali o Nova Itália, vem chegando com perigo, timaço do Nova Itália. E, pessoal, não sai daí não, hein? O jogo vai ser eletrizante até o final, hein? Ajuda a compartilhar, participa, porque é grande final, é decisão, é dois gigantes do futebol amador de Limeira. Audiência monstra, mais uma vez eu falo, fico até impressionado, fico emocionado, fico grato, tudo ao mesmo tempo. Desde o começo, 1h30 quase já ao vivo aqui, e audiência só crescendo, só aumentando, nem consigo falar às vezes todo mundo. Aqui o Oswaldo Freitas também, parabéns aí um abração pra todos da família Fazendinha, onde teve a final da Copa Secap 50. Essas lendas desfilando em campo, dá até gosto de ver jogar. E eu assisti ao vivo lá com a narração de Edmar Ferreira, uma final sensacional dessa Copa aí. E o Saltense foi campeão nos pênaltis, mas também dá o parabéns pro Fazendinha, que foram os guerreiros também e perderam nos pênaltis ali. É sensacional, Cavica. Não é que ama o futebol amador, não é que tá envolvido, não é que vive isso daí todos os dias. É maravilhoso ver esse jogador de alto nível aí, né? E vem ali chegando, pode ser o gol do Nova Itália. Rafinha, olha o gol. Pega o goleirão, Bruno. Luiz, né? Pega o goleirão, Luiz. Faz um milagre o goleiro Luiz, hein? Os dois goleiros estão sendo sensacional no jogo. Ô, Cavica, eu falo pro você que se não fosse os dois goleiros, tinha saído bem mais gol, hein? O Luiz de um lado, o Bruno do outro. Que final, que gigantesca essa final hoje aqui, hein? E escanteio ali pro Nova Itália. Rafinha com a bola, Nova Itália buscando o segundo gol. Partiu para a área, passou por todo mundo. O Pia passou pelo Felipe Pia. Sobra a bola no Dieguinho. Dieguinho tá com a bola. Dieguinho tá sendo destaque do jogo. Dieguinho tá jogando muito hoje. 2 na marcação, levou 1. Matias, Paulo Miranda, o Dieguinho ginga. Ele joga para um lado, joga para o outro. Como tá jogando bola hoje o Dieguinho e Flávio Cavica? Sim, Dieguinho é um jogador muito rápido, muito habilidoso, né? E tá dando um trabalho tremendo aqui pra zaga do Bandeirantes. E vem ali o Bandeirantes com a bola, contra-ataque. Vem ali o Bispo, jogou pra área, quase chegou no Dedê, hein? Que bola perigosa, e sai jogando com qualidade ali o Freitas. Como joga a bola também esse camisa 8 Freitas do Nova Itália, né? Jogador que toca o piano ali no meio campo, hein, Cavique? Sim, faz o trabalho de formiguinha ali, né? Toda a maioria das bolas passa pelo pé dele ali. Tem uma qualidade no passe e os jogadores do Nova Itália sempre buscam ele para que comece essa jogada.
O jogo eletrizante aqui, é grande final da Copa Amizade, a Copa Gigante que faz 20 anos que vem abrilhantando o nosso futebol amador. E uma falta perigosa pro Bandeirantes, o Bandeirantes é gigante no jogo, o Bandeirantes tá jogando muito também, tem a chance do empate, o Marquinho, camisa 10 com a bola, o jogador da bola parada do Bandeirantes, camisa 10 Marquinho, e pode ser o gol do empate. Se empatar, decisão de pênalti, hein? É teste pra cardíaco, emocionante aqui no Pinóquio, Marquinho pra bola, cruzou, pá! Todo mundo esperando o cruzamento, Cavica. E ele vai me dar uma bomba lá pra fora. Tem hora que tem cruzamento, Cavica. Todo mundo na área, zaga vem. Mas é um jogador de muita qualidade também. E jogadores diferentes pensam diferente, né? Ele pensou em chutar pro gol direto, foi infeliz. Mas como tá jogando bola também esse camisa 10 Marquinho aí do Bandeirantes, viu? Sim, bom jogador. Agora ele não foi feliz na batida dele aí, não teve a direção que ele esperava, mas ele é um jogador muito habilidoso ali, ó. Trabalha muito bem a bola no meio de campo. Sabe quem tá também aqui online aqui com nós? O Adilson de Paula Leandro, o nosso árbitro Adilson, uma lenda do nosso futebol amador também. Sazora deve estar lá com o Danoninho dele, né? Aquele Danoninho especial, tomando uma na frente da telinha assistindo nós aqui. Olha que honra isso, Cavica. Com certeza. Gente boa demais, meu amigo. Um também. Abraço, Adilson. Isso é uma lenda do apito. Muita gente, Oswaldo Freitas também dando os parabéns, dando um abraço pro Fazendinha. Muita gente assistindo, audiência monstra aqui no campo do... Nossa, como que dá o... Audiência monstra aqui no campo do Pinóquio. É a grande final da Copa Amizade. Muito obrigado a cada um que está assistindo, participando, compartilhando. Que nem eu falo, pessoal. Não, só tirar aí. E, que nem eu falei, vai saindo ali o Dieguinho agora, né? Dieguinho, que pra mim tava sendo aí o melhor jogador em campo, foi o grande destaque no primeiro tempo, no segundo tempo continuou causando muito perigo, e vem ali o Dieguinho ali saindo ali, não sei o que você pensa, Cavica, mas por enquanto, no meu modo de ver, tá sendo o melhor jogador no primeiro do jogo até agora aí, foi o grande destaque aí no meu modo de ver. Sim, Barretão, com certeza jogou muita bola, infernizou a defesa do time do Bandeirante aí, e tomou várias pancadas agora no segundo tempo aí, né? Acho que tá meio dolorido, cansado aí, e foi substituído. Mas com certeza, até agora, o nome do jogo. E por enquanto, o homem do jogo mesmo tá sendo o Bilato, né? Oportunista Bilato, fez 1-0 pro Nova Itália. E tá dando o título, por enquanto, pro Nova Itália, né? Então, é um jogaço de bola, é dois times gigantes. E com certeza, eu acho que ainda vai sair gol nesse jogo aí, viu, Cavica? Esse jogo aí tem muito jogador de qualidade. E vem o contra-ataque, Paulo Miranda pro Dedê. Que jogadaça do zagueirão ali, O Murilo ali do Nova Itália, né? Como joga a bola esse Murilo também. Ganhando quase todas ali. Jogador de muita qualidade. E saiu dando um chapéuzinho na frente do Dedê ali, ô Cavica. Puta tranquilidade, né? Para um zagueiro, o último homem ali, sair num corte com um chapéu desse daí. Mostra a qualidade que ele tem, né? Uma jogada muito bonita dele ali. Foi muito feliz. E se tá aqui erra, com nós também o Léozinho aqui, ó. O Léo Pereira, é gratificante assistir o futebol amador de casa, sua transmissão, irmão Barretão. Ainda mais como estou operado, afastado. É isso aí, meu amigo. Boa recuperação, Léozinho. Moleque de grande talento aí. Felizmente agora se lesionou aí. Mas tamo junto, logo você volta, você é novo, se recupera rápido. Precisar de nós, tamo aí. Muita gente assistindo aqui, compartilhando, participando. É emocionante, Cavica. Uma hora e meia de transmissão e a audiência lá em cima, todo momento. Nem quando estava no intervalo, não caiu. E a gente fica feliz aí, a região toda assistindo, o Brasil todo. Minha família lá de Monte Alegre, Sergipe, 2.400 quilômetros. Meus amigos de lá assistindo também. É que nem eu falo. Tem que segurar pra conseguir narrar aqui com pulso, porque dá vontade às vezes até de chorar, fica emocionado. A gente sabe como que é difícil. Deixa a família em casa, deixa o filho, é o único dia de folga, vem aqui. Os outros acham que tá ganhando dinheiro, mal sabe que ele não tá ganhando dinheiro nenhum, tá fazendo por amor, mas igual eu falo, tudo que você consegue chegar lá tem um porquê. Então, se você quer ter uma vitória, tem uma luta antes. Se você quer colher alguma coisa lá na frente, você tem que plantar antes. Então, eu tô plantando a semente, tô na humildade, não tenho rivalidade com ninguém, sou amigo de todo mundo.
Tô começando agora, torço por todo mundo na imprensa, todo mundo me apoia, me incentiva. Então, tipo assim, eu creio que a vitória pode demorar, mas Deus tá vendo tudo, as portas tá se abrindo e eu tenho certeza que o nosso trabalho vai chegar muito longe ainda, meu amigo. Com certeza, Barretão. A vitória chega, né? Fazendo tudo da maneira correta, não tem como dar errado. E a prova disso tá essa audiência fantástica aí desde o começo do jogo, ó. Então isso mostra que nós estamos no caminho certo aí, você está começando a colher aquilo que você plantou há 6 anos atrás, com aquele celularzinho humildinho na mão, fazendo transmissão, narração, fazendo entrevista. Então está chegando, tá vendo? Estamos começando a colher os frutos agora e a tendência é que cresça cada vez mais. É isso aí, meu amigo Cavica, satisfação poder tá aqui do seu lado. Um grande acerto que eu tive nesse começo é que nem eu falo, às vezes a gente tem que esperar as coisas de Deus, às vezes a gente espera das pessoas e tem coisas que a gente tem que tomar algumas decisões. E desde quando eu montei essa equipe agora, 2 meses atrás, essa equipe profissional, essa equipe de qualidade, eu já acertei em fechar essa parceria com o Elião Azevedo e a Joyce Azevedo, que são profissionais de qualidade, pessoas do bem, pessoas que dão conselhos bons. Acertei de ter trazido o Vini da Voz pra narrar enquanto eu tava tirando esse tempo de férias aí, quase 1 ano aí sem narrar jogo, devido a focar nos trabalhos de projeto social, arrecadar alimento, montando equipe, como eu já falei. Só pessoas boas passou por aqui, o Tubarão que narrou a final da minha Copa, o Marcolino que fez da Feminino, só pessoas boas teve na equipe. Então, só pessoas que todo lugar que eu passo dá os parabéns, eu tá comigo, os outros ficam felizes, os outros elogiam. Então, assim, o grande acerto meu, já sei que foi esse, de eu selecionar. Eu não trouxe quem tem dinheiro, eu não trouxe uma pessoa rica para trazer patrocínio, para me pensar em ganhar, porque pode ser muito ter esse foco. Eu falei, vai ser difícil o começo, eu vou sofrer, mas eu quero pessoas que estão felizes com o meu trabalho, que vê essa audiência aqui, eu vejo no olho brilhando, feliz, pessoas que me dão conselho bom, puxa minha orelha. Então, eu estou feliz, porque até agora, nesses 2 meses e meio, o sucesso está sendo total, crescendo cada dia mais, e eu tendo pessoas assim do meu lado. Você é uma e eu citei os outros. E é isso daí que eu tenho pra falar, entendeu, Cavica? Tem coisa que a gente tem que falar, não é vergonhoso. O Barretão é meio durão, chucrão, meio doidão, mas eu também só tenho sentimento, também tenho coração. E eu tenho uma qualidade. Eu não tenho vergonha de falar o que eu sinto pelas pessoas. Então é isso daí que eu tenho pra falar, meu amigo. Ô Barreto, obrigado pelas palavras aí. E você pode ter certeza que a felicidade é toda minha em fazer parte de uma equipe dessa aí. Nunca narrei um jogo de futebol, você que me deu a primeira oportunidade aí. E eu tenho uma coisa comigo, que sempre que eu entro em qualquer coisa que seja para fazer, eu procuro fazer o melhor. A gente sempre vai agradar uns, outros não vão ser agradados, mas isso daí faz parte da vida da gente em todos os segmentos, né? A gente não consegue agradar todo mundo, mas fazendo o melhor sempre, com certeza a gente vai colher coisas boas aí. É isso aí, dá um abraço pro Du Caires também, que tá aqui no campo, que tá ao vivo aqui. Muito obrigado, Du, por acreditar no nosso trabalho. A pizzaria Dom Francesco, pessoal, quem precisar de pizza, não é querendo falar não, todos meus amigos têm pizzaria, me desculpe, mas é a melhor pizzaria de Limeira, sou fã. É sensacional, indico com todas as... com toda a segurança, indico. Então, agradecer o Du, a pizzaria Dom Francesco, por estar acreditando no nosso trabalho. O Du é presidente do Bandeirantes, faz um trabalho gigante no Bandeirantes, uma pessoa que não aparece muito, né, Cavica? Não é muito status, mas o Du é gigante, o Du é inteligente, ama esse time, fez chegar na primeira divisão. Tenho certeza que tá aqui ansioso hoje, comendo as unhas, porque vendo o Bandeirantes bem no jogo, mas até agora não saiu o gol. Mas eu tenho que dar os parabéns pro Du e que Deus continue abençoando o Du, a família dele, a pizzaria Dom Francisco lá. Com certeza, é outro apaixonado pelo futebol, assim como a gente, né, Barreto? E não mede esforços para que a sua equipe esteja sempre em evidência aí. E vem ali o Bandeirantes e quase faz o gol ali, hein? Uma jogada muito rápida, uma jogada que, que veio de cima. E vem ali o Bandeirantes é gigante, o Bandeirantes tenta o gol do empate todo momento, vem ali o Matias, partiu o Matias no mano a mano, levou, driblou, tocou pro lado, Bibi, cruzou na área, pode ser o gol, olha o gol, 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 quase gol, quase saiu, pra fora, pra fora, pra fora, pra fora, emocionante, emocionante, que goleiraço esse Bruno. Que monstro, Bruno! Que monstro, Bruno, dentro do gol!
Que jogo, que final! O Bandeirante chegou uma vez, o goleirão Bruno pegou, no rebote ele pegou de novo e quase saiu o gol, Cavica. Foi três jogadas, Cavica. Que jogo, Cavica. É um monstro esse Bruno no gol, hein? Mais uma vez salvando o time do Nova Itália de levar o gol do empate aí. Essa ele foi buscar quase dentro do gol. E mais uma vez aí, ó, isso mostra que o Bandeirante tá em busca do gol do empate aí e tá amadurecendo, hein? Eu acho que de tanto você torcer para que saia a pênalti aí, acredito que o Bandeirante esteja próximo do empate. Audiência monstra aquilo ao vivo. O jogo é eletrizante. Marquinho pra bola na área. Pode ser o gol do Bandeirantes pro São Paulo. Miranda. Paulo Miranda. Sobrou no Matias. O Bandeirantes não para. O Bandeirantes busca o gol do empate. Bibi com a bola pra trás. Ganha a bola ali. Olha só, hein, Cavica. Sai bem no contra-ataque. Rafinha com a bola. Aqui na direita já arrancou. Tá na. E que jogada, tosse pra direita, pareceu o gol, driblou, cortou, chutou, gol, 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 gol! É do Nova Itália! Um golaço! Um golaço! Ele driblou, ele cortou! E deu uma bomba no cantinho e faz o segundo gol do Nova Itália. Professor, professor, oh, como é o nome dele mesmo? O Suzuki faz o gol do Nova Itália. Que golaço, Cavica. Um contra-ataque muito rápido, um contra-ataque mortal. E que jogador de qualidade, hein? Entrou quase agora e faz 2-0 Nova Itália e complica a situação do Bandeirantes na grande final, Cavica. Depois de uma bela jogada do Bandeirantes, onde quase saiu o gol do empate. Mas isso é o futebol, né? Você vê num contra-ataque, o Nova Itália foi feliz na sua comemoração aí na jogada. O Rafinha puxou um belo contra-ataque e viu o jogador Suzuki sozinho para concluir pro gol aí. E vem o Bandeirantes é guerreiro, o Bandeirantes não para, o Bandeirantes busca o gol a todo momento, vem a bola na área, passou por todo mundo, tira o zagueirão Alex, sobrou no Matias, ele driblou, caiu, falta perigosíssima agora pro time do Bandeirantes. O Bandeirantes desde o começo do jogo, jogando muito, buscando gol, mas tá pecando na hora de fazer o gol. Não tá aproveitando a oportunidade. E o Nova Itália não tem nada a ver com isso. Nova Itália foi crucial. Chegou a segunda vez e fez o segundo gol. Um golaço do Suzuki, hein? E vai pra bola ali o Matias, hein? O Matias chamou a responsa agora. Tá jogando muito o Matias hoje também. Jogador de muita qualidade, na esquerda, na direita. E vai para a cobrança do Matias, hein? O goleirão Bruno no gol. Matias para a bola. Pode ser o primeiro gol do Bandeirantes. O Bandeirantes está vivo. O Bandeirantes busca o empate. Vai buscando o Matias para a bola. Cruzou para fora. Já aproveitando aqui, tá aqui o Du aqui da Liga Esportiva. Também aqui a Érica aqui que chegou, que é a grande também. Pessoa que está apoiando também o trabalho aí também. Da Liga, né? O trabalho aqui também do futebol amador, que tá aí vindo de alguma forma aí, mostrando seu trabalho aí pro pessoal acompanhar também do lado do futebol, né? E muito legal tá aí com nós, apoiando o trabalho, agradecer aí por tá dando espaço também para nós estar transmitindo aí também. E quero saber o que você acha aí de tá vivendo esse domingo especial aí, essa Copa gigante que faz 20 anos que tem na cidade. Pessoas importantíssimas hoje aí, e tá aí, de alguma forma, caminhando aí com a Liga e caminhando com as pessoas aí que estão em pro futebol amador. Coração tá batendo forte aqui, né? Com certeza, imagine ainda das torcidas, né? Nessa final de Copa Amizade, e que tem aí todo o apoio que é feito pela Liga. Esse pessoal incrível, em nome do Rafael, deixo aqui meu abraço a todos os que fazem parte, e o apoio da Prefeitura sempre terá e será um grande parceiro. É importante que a gente tenha muito esporte, muitas copas e que a gente invista sempre mais nesses eventos esportivos. Parabéns aí pela sua narração, parabéns pelo trabalho que realizam. E é emocionante, o coração tá batendo forte aqui, ó. É isso aí. Então deu aí a voz aí, a Érica aí, e mostrando aí que
também agora vai apoiar o futebol amador, né? E a gente estamos aqui para transmitir, é igual eu falo, somos contratados aí pela equipe aí da organização. E todo mundo que for da parte de ajudar em alguma forma a organização, tá junto, que quiser ter o espaço aqui para estar falando do trabalho, tá falando dos planos, a gente está abrindo as portas aí. É igual eu falo, a gente não tem problema com ninguém, não tem rivalidade com ninguém, a gente sou uma pessoa neutra, pessoa que somos do bem e pessoa que está aqui para valorizar todo mundo. Então, todas as pessoas que estão aí para fazer esse trabalho, para engrandecer e para, né, Cavica, aproveitar você também que também faz parte da liga, sabe a correria que é, sabe a dificuldade que é, tem de tudo para ser um dos melhores amadores esse ano, a Copinha está mostrando isso, teve a final da Copa Limeirense, agora tendo a Copa Secap aqui. E esse trabalho dessas pessoas, às vezes, que não aparecem muito, mas que são essenciais, forma o sucesso, né? Então, é igual eu falo, não tem pessoas mais importantes, pessoas que têm que ser mais valorizadas. Todo mundo tem sua importância e todo mundo tem sua contribuição. E a gente da transmissão, é o que eu falo, nossa obrigação é essa. Não tem que ter vaidade, não tem que torcer contra o outro, ter rivalidade. A gente tem que torcer por todo mundo, a imprensa tem que caminhar com a liga, os times caminhar com a liga e com a imprensa, e todo mundo vai receber o resultado tendo um sucesso no amador. Então é isso, Cavica. Você que faz parte da liga pode falar melhor do trabalho e de quanto é fundamental ter pessoas boas junto, né? Vai chegando no Nova Itália. Ia, chega com perigo aí no Nova Itália. Sim, Barretão, com certeza. Eu acredito que o papel nosso aqui é fazer a transmissão do jogo. Mas para que isso aconteça, tem muita gente que trabalha como uma formiguinha, que não aparece na transmissão, às vezes não pode estar presente no campo, mas que faz um trabalho diferenciado e essencial para que tudo aconteça. E dentro da liga nós temos que tirar o chapéu para o Rafa, para o Du, que são duas pessoas que estão trabalhando dia e noite para que tudo saia da melhor maneira possível. E não aconteça o que aconteceu no passado recente aí, que isso mancha o nome do futebol. Mas com certeza, com essa diretoria que está, com o apoio que nós estamos tendo por fora, eu acredito que o sucesso vai ser total em 2024. É isso aí. E dando aula aí de comentários, né, o Cavica, né? Um monte de gente elogiando, mandando mensagem que acertou. E agradecer a todos aí que faz parte. Daqui a pouco vai ter entrega de premiação também, né? Eles vão estar participando aí. E mais uma vez agradecer todo mundo, a grande audiência desde o começo, né, Cavica? Não parou a audiência. E já aproveitando aqui também, um pouquinho aqui, o Du, que tá aqui da Liga Esportiva, que tá nessa correria aí, que vai para um campo, vai para o outro, e tá na correria para ser o sucesso que tá sendo. Cavica, deixa eu aproveitar aqui, ouvir aqui rapidinho o Du aqui. Ô Du, e fala para nós aí como que tá aí as novidades da Liga, já estamos vendo aí o sucesso das Copas, como tá as preparações para o Amador. O tempo aí de vocês, a liga, igual nós fala tanto de jogo, de time, de um, de outro, mas a liga que tá nessa correria toda tem que falar, como eu falei com o Rodrigo, eu dei entrevista com ele no intervalo, tem que mostrar pessoas que tá na frente, porque não é fácil, eu sei, organiza o copo, eu sei como que é. Imagine como que ainda tá na liga, que é um negócio totalmente gigante no pé, né? Então, o que você tem para dizer para nós aí desse ano amador, desse trabalho seu e desse futebol amador que tá chegando aí, Du? Bom dia a todos, bom dia. Ah, e fim de jogo, Barreto, quer? Ou não? Ah, foi, parou ali. Então, Barreto, bom dia a todos, Azevedo, Joyce, Cavico, professor aqui. Então, o que acontece? O Amador hoje tá redondo, as copinhas tá redondas, e que nem você falou, é um pouco mais diferente a Copa da Liga pra sua, que é chamamento, tem que prestar dinheiro, conta de tudo, e não é tão fácil assim, né? É isso aí, tá chegando no final, Nova Itália sendo campeão da Copa Amizade 2024. O Rafa, presidente da Liga, já tá posicionado pra entrega de premiação. Mais uma vez, parabéns ao Rafa, tá fazendo um trabalho sensacional na Liga Esportiva. E vem o Nova Itália, vai buscando esse título importante pra um ano que promete pro Nova Itália. Um ano que promete ser um ano de amador muito forte. O Bandeirantes também ressaltando e dando os parabéns pro trabalho do Bandeirantes. Foi um time gigante hoje, perdeu por detalhes, né? É igual eu falo, time que não faz gol, perde. O Bandeirantes chegou uma vez, chegou duas, chegou três, não fez o gol. Aí o Nova Itália fez o gol. Mas Cavica, vamos terminando aqui com chave de ouro. Mais uma vez, obrigado a cada um que participou, acompanhou. Adriano Gonçalves aqui com nós, Maria Batistelli, muita pessoa acompanhando, participando.
E só agradecer mesmo, de coração, cada um que fez parte desse trabalho aqui hoje. Foi um momento sensacional, uma audiência monstra, um jogo histórico. É, Nova Itália, Bandeirantes, dois gigantes da futebol amador do Limeira, primeira divisão. Eu tive a honra de narrar dois gols, é emocionante. Quase que eu choro de emoção. É, mas é muita alegria, não é, faz com amor, é um negócio diferente. E vem ali, e vem buscando ali, mas... Acaba, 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 final de jogo. Nova Itália é campeão da Copa Amizade. Vamos lá, pega o microfone. Nova Itália é campeão da Copa Amizade 2024. Nova Itália faz a festa. Nova Itália é o grande campeão. Nova Itália levanta o título. E já vou aqui para começar as entrevistas de campo aqui. Entrevistar jogadores, times. Rafa, já vem aqui. Primeiramente, começar entrevistando o Rafa, presidente da Liga Esportiva. É, Rafa, muito obrigado, primeiramente, por acreditar no nosso trabalho, abrir as portas para o Barretão e parte do povão, que sua imprensa vinha aí fazer a transmissão. Mais uma vez, parabéns, cara. Você começou amador ano passado, pegou um rojão, administrou da melhor forma ali, finalizou amador com chave de ouro e começou esse ano da forma que vocês queriam, da forma tudo certa. Eu mesmo venho acompanhando aí também. E as Copinhas Limeirense foi sucesso, aqui hoje foi sucesso. A Copa Secabe, tenho certeza, está sendo sucesso lá. Semana que vem tem a Copa Limeira, tem a João Ferraz. Cara, meus parabéns. O que precisar, que nem eu falei, pode contar com nós. A gente estamos aí para ajudar, estamos para contribuir. Que nem eu falo, ninguém é mais que ninguém. Tem, a liga tem que andar com os times tem que andar com a imprensa. Com e todo mundo vai aparecer no futebol amador no sucesso. Parabéns mais uma vez. O que você tem para falar desse jogo, dessa final e desse trabalho maravilhoso, você como presidente da liga? Barretão, boa tarde. Bom dia, né, a todos que estão acompanhando o programa aqui do Barretão, Repórter do Povão. Eu vou falar para vocês, gente, ó, eu agradeço de verdade, a liga está aberta a todas as equipes, aberta a todas as equipes de transmissão, a gente não tem dificuldade, problema de dificultar nada para ninguém, você pode ter certeza, qualquer coisa que queira conversar com a gente, pode encostar lá, a gente está disposto a tudo isso. Eu quero agradecer aqui, mais uma vez, o Rodrigo Possati, que é o organizador da Copa, que vem fazendo esse trabalho faz muito tempo. E é uma Copa, uma das mais gigantes Copas que tem no Amador, porque é só time grande. A gente vê uma final em Nova Itália e Bandeirante, é time digno de final de Amador. Então, Barretão, eu falo pra você, de verdade, de coração, cara, eu fico muito feliz de ver as coisas caminhando certo, todo mundo tá aí. E a realidade é o seguinte, a gente tem que pegar a liga e unir a liga. Agradecer também, ó, a situação, agora a dona Érica veio falar pra mim a respeito de uma campanha que alguns times profissionais abraçaram, que é em defesa da mulher. Em defesa da mulher, no contra abuso das mulheres, e a gente vai abraçar isso aí na liga também, essa causa, porque a gente tem que sempre estar respeitando as mulheres que são um alicerce da nossa vida, né? Nossas mães, e a gente sabe disso aí, o respeito que a gente tem pelas mães que a gente tem. Então o esporte também é isso, o esporte é cultura, é amor e é também respeito. É isso aí, Rafa, mais uma vez, parabéns, muito obrigado, e o que precisar de nós, estamos aí, tá bom? Muito bem! E vai ali muito agora ter a entrega de premiação, grande pessoal. Grande final! Vou entrevistar o homem do jogo, Pilato! Mais uma vez, Pilato. Campeão da 20ª Copa! Dando continuidade aqui, pessoal. Mais um. Estamos aqui ao vivo aqui, uma grande audiência. Essa Copa sensacional, esse dia maravilhoso. E eu queria agradecer aí, primeiramente, por tá podendo mais uma vez aí participar de uma final, transmitir com a minha própria equipe e tendo a honra de narrar um gol seu. Depois vamos ver se nós corta lá pra gente postar lá. Você é um cara sensacional, joguei com você ano passado no Botafogo, moleque humilde, goleador, e mostrou isso hoje. Como é a sensação de ser campeão com o Nova Itália, um dos gigantes do nosso futebol, tendo, vivendo esse momento, fazendo um gol de título. E podendo estar aí, o Brasil todo assistindo, a região toda. Que momento, fala pra nós desse momento aí, meu amigo. Obrigado, Barretão, pela oportunidade aqui. Primeiramente, tem que agradecer a Deus, né? Segundo, ao Nova Itália por ter dado a oportunidade. O jogo foi muito difícil, foi um jogo bem complicado, mas nosso time com muita garra, com muito foco, muito empenho, a gente conseguiu passar as etapas e continuar com o campeonato. Isso é muito gratificante. Agora a gente tem que se preparar pro Amador aí que tem pela frente. É isso aí, e já aproveitando, já tá fechado com Nova Itália para Amador, já tá conversando? Ainda não, a gente tá conversando para ver o que vai sair aí. É isso aí, satisfação de entrevistar, moleque. Você é um moleque. E parabéns pelo título.
Pessoal, já aproveitando aqui também, vou entrevistar o homem do jogo. É, a gente fala de quem foi o gol, a gente fala de quem foi bem. Pode ir lá. E a gente fala tanto de quem foi o melhor goleiro, de quem foi o melhor, fez o gol, mas a gente não fala às vezes do cara que foi importante. E o Bruno, que eu vou entrevistar agora, um goleiraço, hoje um dos melhores goleiros de Limeira. E eu vou entrevistar ele aqui agora. E catou demais, mano. Bruno foi monstro, jogou demais. Bruno foi monstro, jogou demais, fez milagre hoje no gol. E meu parceiro, satisfação primeiramente entrevistar você aí. E pra mim, como eu falei, um fez o gol, o outro jogou bem, mas tem que falar de quem foi um monstro no gol hoje. Você pegou demais, foi crucial. Pra mim foi um dos melhores jogadores em campo. E como é a sensação de ser campeão, essa camisa gigante, eu sei que muita gente não fala, não liga muito pra status, mas é um dos melhores goleiros de Limeira. Moleque humilde, e eu fico muito feliz. E no começo do jogo eu falei, eu vou narrar você fazendo um milagre hoje. Você fez umas duas defesas ali que foi fora do normal. E parabéns, cara. Muito feliz de ver você assim. E como que é esse momento aí, levantar esse título, sendo o melhor jogador em campo aí, decisivo pro Nova Itália e podendo representar essa camisa gigante. Ah, muito feliz, porque numa dificuldade minha de estar machucado, eu consegui ser campeão com Nova Itália. Não tem gostinho melhor, né, cara? Levantar o troféu. É isso aí, irmão. Só agradecer você pela moral, que você continua fazendo esse trabalho melhor que você faz sempre, irmão. Tá ligado, tamo junto. É isso aí, meu parceiro. É, vai com Deus. É nóis, meu irmão. É isso aí, pessoal. Troféu aqui. Daqui a pouco, né, vamos aí encerrando aí. E tá tendo aqui agora a entrega de premiação, hein? Então o artilheiro ali, pretão ali da Copa Amizade. E o Vartão da Liga tá no microfone aí falando da premiação. Vamos receber aqui das mãos da prefeita de Limeira, a dona Érica Tec, entregando o troféu do terceiro colocado. Entrega do troféu do terceiro colocado agora pro Felipe, hein? Presidente do Vila Queiroz. Vila Queiroz, terceiro lugar da Copa Amizade, hein? Dá os parabéns, hein? Muito obrigado a cada um que assistiu, participou, pessoal. Já vamos estar finalizando. Um domingo sensacional, uma audiência monstra. E com humildade, com amor, a equipe Barretão Repórter do Povão vai caminhando. E agradecer a Joyce Azevedo ali, ao Azevedo ali da Fóvia Produções, Flávio Cavique, que foi monstro no comentário, e todos vocês que assistiu, participou, compartilhou, todos vocês são importantes, entendeu? Com humildade, com amor e com Deus no comando, o trabalho tá crescendo, as portas tá abrindo e tá sendo um sucesso total. Eu fico até emocionado aí, a gente sabe de onde a gente saiu aí, sabe de onde a gente passou. Muita tristeza. Mas nunca desisti do sonho, nunca parei. E há 2 meses aí e meio abriu essa oportunidade de eu ter minha equipe profissional. Tá aqui fazendo um jogo com exclusividade hoje pro pessoas do Brasil todo assistindo. Então isso é maravilhoso, isso é sensacional. E agora entrega aqui agora pro do campeão, hein? Entrega da premiação do campeão agora, hein? E vai levantar o título Nova Itália, hein? E vai levantar o título Nova Itália. E vai pegar o troféu agora da mão do organizador, Rodrigo Possati. Organizador Rodrigo Possati. E tá aqui, e um momento maravilhoso aqui, a foto aqui. E vem aí a comemoração do Nova Itália. E comemoração do Nova Itália, campeão da Copa Amizade 2024. Um momento sensacional aqui no campo do Pinóquio. É campeão Nova Itália. E assim finalizamos com sucesso essa transmissão. Obrigado cada um que assistiu, cada um que participou, cada um que ajudou. Todos foram importantes. Deus abençoe cada um. E foi sucesso total, graças a Deus. Então esse troféu em homenagem a ele. Fizemos esse nome e o Nova Itália foi o primeiro que está do lado ali na plaquinha.
Então, três seguidos, cinco não tem nada, leva definitivo. Mas aí é o definitivo. Outra coisa, todo ano a Copa Amizade homenageia alguém do meio. E esse ano eu tomei a decisão por conta, né? Não avisei os diretores da que ajuda a organizar. E eu vou parabenizar e homenagear o Vartão. É isso aí, o Vartão aqui sendo homenageado por organizador da Copa. Vartão, que faz parte da Liga Esportiva aí. Uma linda homenagem aí pro Vartão aí. E estamos finalizando com sucesso aqui a grande final da Copa Amizade. Nova Itália campeão, vai receber o troféu aqui Nova Itália. Um momento sensacional, um momento abençoado. Como que tá aí, Gavit? É isso aí, agora um momento sensacional. É campeão Nova Itália! Recebe o troféu de campeão Nova Itália! Parabéns pro Nova Itália, campeão da Copa Amizade 2024! Mais uma vez, Nova Itália, campeão da Copa Amizade! Até poderia dizer pra ela, por favor, tem alguma coisa pra falar? Alguém descansou! E estamos aqui encerrando a transmissão aqui. Muito obrigado a todos que assistiu, participou. Sucesso total, que Deus abençoe cada um de vocês. Se Deus quiser, logo estamos de volta, hein? Tamo junto, bom domingo, Deus abençoe.